Bom dia. Apostadores e apostadoras do Brasil e do mundo, bom dia para todo mundo. Domingão de manhã, estamos chegando. Está começando mais uma live, mais uma transmissão aqui no YouTube do Apostas FC. Vou acordar, rapaziada. 9h50 da manhã, horário de Brasília, deste domingão. Hoje, dia 9 de julho de 2023, estamos chegando com a nossa live tradicional, né? Dos finais de semana, aquele papo, aquela resenha. Claro, acompanhamento de várias partidas, tudo ao mesmo tempo agora, leitura do mercado, possibilidades de dicas de apostas, tudo junto e misturado para você neste domingão de manhã. Olha, a gente vai hoje com o campeonato sueco, tem Malmo e Midtjylland, jogo importante demais lá no Suecão da Massa, jogo válido pela 14ª rodada, né? O time do Malmo, que nesse momento é o líder do campeonato, mas está tomando sufoco, está tomando pressão do Hakim, né? São só 2 pontos de diferença. Hakim jogou ontem, nós acompanhamos inclusive por aqui. Já o Midtjylland é só o 9º colocado. E vamos ficar de olho também naquele campeonato charmoso demais, que é o Paulista da 4ª divisão, campeonato sub-23, mas é com características de futebol profissional. Já na segunda fase, tem Independente e Catanduva, jogo que acontece em Limeira, e Francana e Penapolense em Franca, jogos, claro, no interior do estado de São Paulo. Eu sou o Rodrigo Gasparini e estou acompanhado neste domingão de manhã pelo Carlos Pulga. Bom dia para você, Pulga! Bom domingo, tudo bem? Fala, Gaspa, muito bom dia a todo mundo aí. Vamos iniciar, né, mais uma transmissão aqui, domingão, domingo cedo com muito jogo, né? A gente vai estar aí atento ao jogo da Suécia, né, ao Malmo também, e na Bezinha também, que a gente sempre gosta, sempre fala por aqui, né? Então hoje a gente vai dar aquela atenção especial aí. E aquilo também, né? O que pintar é de boa oportunidade, a gente vai estar atento para passar aqui para a galera. Vamos rumo aos greens aí, começando um domingão repleto de jogo, né? Então vamos dar o pontapé inicial aí da melhor forma possível. É isso, né? Tem muito jogo acontecendo ao mesmo tempo, e é claro que os olhares se multiplicam, e assim que tiver oportunidades, não só nos jogos que nós estamos acompanhando, como também em outras partidas, o Pulga vai mandar por aqui. E você faz essa live conosco, né? Eu sempre gosto de ressaltar isso, o chat está liberado para você, está à sua disposição, você faz a live conosco, vamos juntos por aqui, já fica à vontade para mandar tua dica de aposta, tua dúvida, tua sugestão, o que você quiser, o chat está absolutamente liberado. Bom domingão, Josué Nascimento, primeiro a chegar por aqui, valeu. O Ismael Copos, bom dia para você. Edson Santos, ó, botou pressão no Pulga já, hein, ó. Prontos para mais um domingão de forra. Tomara que seja, Edson, tamo junto. Edu não trabalha mais, Ismael? Claro que trabalha, rapaz, eu acho, Ismael. Com todo respeito, hein, eu acho que você não tá antenado. Que se você estivesse antenado em nosso grupo VIP gratuito no Telegram, você veria que hoje, vou até pegar direitinho aqui, ó. Hoje, às 8h05 da manhã, Edu Panther mandou 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 dicas de apostas lá no nosso grupo VIP gratuito no Telegram. No final de semana ele está de folga nas lives. Isso você tem razão, Ismael. Mas ele estará comigo amanhã, tá? Estará comigo amanhã para a transmissão do Campeonato Argentino, também do Campeonato Sueco, amanhã à tarde. Tamo junto, Ismael, valeu! Amanhã tem risada aqui na live, com certeza. Xerife Hernani, mais um jogo under para nós, lá na Suécia, será? Já o Pulga analisa. Luciano Silva também está conosco, valeu. Stefano Estevão, tamo junto. Márcio, Valdir, valeu. Todo mundo chegando e se ligando aqui no YouTube do Após FC. Eu sei, Ismael, também tá de zoeira, pô. É domingão de manhã, se a gente não brincar um pouco também, né? Vamos ter que ficar junto aqui até meio-dia, Pulga. Um olhando para a cara do outro aqui. Então, o negócio é dar risada, não vai ter jeito, né? Ah, tem que ser leve, né? Final de semana aí com as nossas lives resenha, aquele clima mais leve, descontraído, que a galera gosta, né? E por isso, né, que o pessoal sente falta, né? Falou em resenha, falou em risada, falou em gracinha amarela, a primeira pessoa que a gente lembra é do Panther, né? Ontem ele tava me atormentando lá no Instagram, ele me ama demais, é um querido, né? Ah, isso, é? Eu achei que ele tava meio sumido, rapaz, o Edu... Falei com ele pela última vez na sexta-feira à noite. Eu vou dedurar o Edu Panther aqui, já que ele virou pauta. Daqui a pouco a gente fala dos jogos, temos bastante tempo. Ah, agora ele visualizou. Eu tinha mandado um áudio para ele sexta-feira à noite, ontem ele não tinha visualizado ainda. Acho que em algum momento do dia lá ele ouviu, mas não respondeu também, viu, Pulga? É? Olha só, hein? Isso aí tá errado isso daí, hein?
Boa. Vamos falar das partidas que a gente acompanha? Deixa eu começar aqui com o Pulga, com o Malmö e Midtjylland, né, Pulga? É lá no Campeonato Sueco. Lembrando que essa live tem a parceria com a BetMotion, a tela compartilhada da BetMotion tá aí para você. Já já com os jogos começando, eu também coloco o jogo em si aqui na nossa tela. Esperar o que desse jogo? Esperar o que deste mercado de Malmö e Midtjylland, Pulga? Então, Malmö é primeiro colocado, né? 13 jogos, 11 vitórias, um empate, uma derrota. Vendo uma sequência muito boa aqui, né? Dos últimos jogos, vem de 3 vitórias seguidas. Enfrenta, joga dentro de casa contra o Midtjylland, que é a equipe lá no meio de tabela, né? Nono colocado, 13 jogos, 4 empates, 4 vitórias, 5 derrotas. Então, é uma equipe ali bem mediana. Você vê nos últimos jogos também, ganha ali, empata, perde, não, né? Oscila muito, né? Então, é bem tranquilo. O favoritismo, é claro, do Malmö, né? Dentro de casa, o mercado leu muito bem. Acho que esse menos 1,5 aí, handicap menos 1,5, é muito justo, é muito correto ali. Acho que não seria nada diferente disso. E a linha de gols, né? A gente está no over 2,5. Quando a gente fala em Suécia, a gente pensa em gol, né? Muita gente trabalha gol lá na Suécia, e esse over 2,5 até chama atenção de certa forma, né? Por ser o líder dentro de casa, contra uma equipe ali que é de meio de tabela, mas acho que também está tudo muito, muito justo, muito ok ali. A gente vê os últimos jogos, principalmente do Midtjylland ali, são jogos ali under, né? 1-1, 1-0, 2-0, então talvez por isso o mercado não deu uma linha tão esticada. Então acho que pré-jogo é isso mesmo, não tem muito que fazer aqui, né? Dar uma esperada no ao vivo, ver se o Malmö vai corresponder esse favoritismo que a gente está tendo aqui pré-jogo, e talvez a gente trabalhe ali, acho que a tendência é a gente trabalhar a favor deles, né? Acho que uma boa, e também os escanteios, tá, Gaspar? Eu sempre gosto de trabalhar escanteios da Suécia, porque os campos são bonitos, campos jogos rápidos, né? Então, normalmente, a gente vai ter uma boa tendência para campos aqui. Então, acho que é justo, acho que está justo aí pré-jogo, mas a gente vai levar para o ao vivo de acordo com as oportunidades. Lembrando que, como eu já disse no início da nossa transmissão, né, o Malmö é o líder do Campeonato Sueco, faz uma campanha espetacular, né? Porque são 11 vitórias, um empate e uma derrota. Impressionante o aproveitamento do Malmö, são 13 partidas disputadas, tem 34 pontos. Quando a gente bate o olho na classificação aqui, fala, porra, eu até citei isso, né, no comecinho da transmissão aqui, tá tomando sufoco, tá tomando calor do Hakim e também do Elfsborg, porque o Malmö tem 34 pontos, Hakim e Elfsborg, cada um deles tem 32. Mas tem um detalhe, né, o Malmö vai fazer hoje seu 14º jogo, tanto Hakim quanto Elfsborg já jogaram 15 vezes, ou seja, se o Malmö vencer as duas partidas que ele tem atrasadas, ele vai para 40 pontos, abre 8 de vantagem sobre os seus concorrentes. Não é possível a gente negar que é o grande favorito, ainda que o campeonato esteja na sua metade, né? São 16 times que disputam o Campeonato Sueco, a gente está chegando agora ao final do primeiro turno, menos para o Malmö, né, que tem jogo atrasado. Mas não é possível a gente negar que o Malmö é o grande favorito para levantar o troféu do Campeonato Sueco nessa temporada, né, Pulga? Ah, com certeza. Tem uma constância muito grande, né? A gente vê ali os números deles, 34 gols marcados, 10 sofridos, né? Tem não oscila tanto. Se a gente já vê o Mijalbe aí, já é uma equipe que oscila muito, né? Então, assim, para você ser campeão, principalmente no campeonato de longo prazo, aí, de pontos corridos, assim, você precisa ser constante. O Malmö vem conseguindo isso, né? E dentro de casa é totalmente favorito, né? O estádio bonito ali, a torcida fazendo uma festa bonita, né? Então, vamos ver se em campo vai corresponder toda essa expectativa, né? Acho que a tendência é que a gente ter uma vitória do favorito. Não acredito que a gente vai ter uma zebra. Mas, como é futebol, a gente sempre tem que ter um pezinho atrás aí. A gente vai exercitar nossa leitura de jogo ao vivo aí. É isso, e o Midtjylland, que é o nono colocado no Campeonato Sueco, tem uma campanha bem irregular, né? Bem inconstante. São 4 vitórias, 4 empates e 5 derrotas, né? Vai naquela montanha-russa de emoções o time do Midtjylland. Deixa eu dar mais uma passada aqui no nosso chat, o pessoal tá chegando conosco, Stephanie Estevam, Adriano Santos, tá falando da possibilidade do Under, a gente vai passar por esse mercado, evidentemente.
O Ismael vai buscar um layout de Albay e um over 2 no Sirius e Hammarby. Sirius e Hammarby é outro jogo que vai acontecer ao mesmo tempo aqui pelo Campeonato Sueco. A gente vai informando também, evidentemente, com o passar do jogo, os gols que forem acontecendo por lá. Bom, vamos virar a chavinha? Fazer aquela viagem internacional, sair do aeroporto lá de Estocolmo, na Suécia, e chegar aqui, para ir para Limeira, dá para descer em Viracopos, é pertinho. Chegar aqui no Aeroporto Internacional de Viracopos, em Campinas, aí pega ali ali acho que é a Bandeirantes, né, que liga Campinas a Limeira, é? Ou é a Anhanguera? Não, a Anhanguera vai para São Paulo, é a Bandeirantes. Pega a Bandeirantes rapidinho ali e vai para Limeira, onde jogam Independente e Catanduva. Aí a gente sai do Campeonato Sueco e vai para o Campeonato Paulista da 4ª Divisão. Especialidade de Carlos Puga. Esperar o que desse jogo aí, Puga? Independente e Catanduva. Então, a gente está chegando aí na reta, né, no final da primeira fase, né, no final do primeiro turno dessa segunda fase da Bezinha, né? São grupos de 4 equipes aí, né, e jogam de ida e volta. A gente já teve 2 jogos, e nesse momento o Catanduva é o líder, né, com 4 pontos aí do grupo, que tem o SCA Brasil, o Guarulhos e o Independente Limeira. Só que o Independente Limeira está aí com 3 pontos também, então está bem equilibrado, né? Lembrando que, né, nessa fase aí, o último colocado é rebaixado, né? Então se classificam 2 e o último é rebaixado para a 5ª divisão, que a gente já vem comentando aqui nas últimas lives, né? Então, assim, o mercado está dando favoritismo para o Catanduva, bem alto até no meu ponto de vista ali. A gente tem aqui uma linha de handicap menos 1,75 para o Catanduva, né? Que eu acho que até me chama atenção, por ser fora de casa, né? Então, e às vezes esses campeonatos menores a gente tem algumas pegadinhas, né? Então, se a gente olhar assim de bate-pronto, né? O time dentro de casa, ó, de 11 para vitória, né? A gente sempre tem que ficar um pouquinho, né? Chama atenção. Mas vou levar para o vivo, tá, Gaspar? Vou levar para o vivo também. Vamos ver se esse favoritismo todo aí do Catanduva vai se concretizar, porque eu achei muito esticada essa linha, essa vitória do Independente Limeira, né? Não sei se é para tudo isso não, viu, Gaspar? Mas acho que são equipes ali, lógico, a Catanduva tem um pouquinho mais qualidade do que Independente Limeira, mas em campo ruim, né? Eu já estou assistindo aqui um campo cheio de terra, cheio de buraco, então acho que está um pouco esticado isso, mas vamos ver se vai se concretizar em campo todo esse predomínio aí do Catanduva, ou se o mercado deu aquela errada ali, pesou muito pro visitante. Tô com imagens aqui também. Aliás, a bola já está rolando para os 2 jogos da 4ª Divisão Paulista que nós estamos acompanhando nesta manhã. Não começou ainda o jogo na Suécia, tá? É um pouquinho atrasado lá. Não começou ainda Malmo e Midjaubai. Tô com imagens aqui também dos 2 jogos do Paulista da 4ª Divisão. E, de fato, né, lá em Limeira, é o estádio Comendador Agostinho Prada, né, o estádio do Independente. Choveu muito aqui no interior de São Paulo nesta noite. Aliás, não é nem que choveu muito em quantidade, mas foi uma chuva intensa, né, que durou toda a madrugada, e ainda chove neste início de manhã. Então, o gramado ali é absolutamente castigado, o estádio de Limeira. É claro que isso entra também na conta aí do Carlos Puga, para que ele faça a análise da partida. Tô dando aquela enrolada lá, que o Independente teve uma falta perigosa aqui, mas o cidadão ali também caprichou para bater a bola na barreira. Aliás, Puga, você que já morou aqui no estádio de São Paulo, hoje você tá aí no Espírito Santo, você não tá podendo aproveitar o feriado, viu? Porque hoje é feriado aqui, Puga, 9 de julho. Caiu no domingo, quer dizer, não vai mudar absolutamente nada, né? Mas estamos em feriado aqui, feriado estadual, Revolução Constitucionalista, ó, saiu, hein, domingo 10h05 da manhã, consegui desenrolar, feriadão aqui hoje, viu, Puga? Pô, feriado de domingo é sacanagem, né, é sacanagem, aqui não, aqui tem alguns outros feriados aqui que a gente aproveita, e como eu moro em Vila Velha e Vitória, e Vila Velha é bem próxima, assim, às vezes tem um feriado em Vitória, e a gente também aproveita, então tem os seus bônus aí, ainda bem que, né, poderia esse feriado, poderia cair na segunda, né, ia ser mais legal aí para vocês, mas Limeira, aproveitando Limeira, eu já fui lá em Limeira quando era pequeno, meu tio tinha uma casa lá, quase morri afogado na piscina da casa, tenho lembranças não muito boas em Limeira, viu? Rapaz, Deus me livre, pelo amor de Deus, não brinca com essas coisas não. Começou Malmö e Midjaubai, hein, começou o jogo lá pelo Campeonato Sueco.
para mim, particularmente, não ia mudar nada se o feriado fosse de segunda aqui, viu? Feriado estadual, numa empresa que tem uma... Tem sede no lugar, o trabalhador em cada canto do país, não muda nada. Quando é feriado nacional, aí sim, a gente consegue dar aquela folgada. Mas feriado estadual, feriado municipal, beleza, Pulga. É? Você vê esposa, pai, mãe, sobrinho, irmão, irmã, todo mundo em casa. Bom, eu também em casa, né, que é home office, mas todo mundo de folga e a gente trabalhando. Mas não é feriado? É feriado aqui só, né? No resto do Brasil não é feriado não. Então a gente trabalha, não tem jeito, né, Pulga? São os ônus e os bônus da nossa atividade. Ah, não tem jeito não, e a gente tem jogo todo dia também, né, é muito difícil a gente parar, o apostador praticamente, o pessoal fala que é fácil ser apostador, né, mas não é fácil não, tem muito trabalho e tal, então, é final de semana a gente fica lá ligado o tempo todo, né, então não desliga, né, então tem o seu lado bom e o seu lado ruim também, mas tá bom, né, a gente não pode reclamar não, tem que agradecer. Claro, claro, como em todas as atividades humanas. Bom, começou agora, tá? Começou agora, Malmö e Midtjylland lá pelo Campeonato Sueco. Faltou a gente falar de Francana e Penapolense. É outro jogo que o Pulga acompanha nesta manhã de domingo. Então a gente pegou o aviãozinho, saiu lá da Suécia, veio para o aeroporto de Viracopos em Campinas, chegou lá para Limeira, que é pertinho, fácil. Agora é uma estrada longa, até Franca, interior de São Paulo, Francana e Penapolense, lá no Lancha Filho, o Lanchão. O jogo já tá rolando, tua expectativa por aí, Pulga? Então, se a gente for comparar com o estádio aqui do Independiente Limeira, o gramado tá bem mais bonito, né? Tá sol lá também, então tá... Aparentemente a gente vai ter um jogo, né, com melhor qualidade. O Penapolense, as duas equipes aí, né, estão empatadas ali com 4 pontos, né? E, opa, aconteceu alguma coisa lá na Suécia, né, Gaspa? É gol do Midtjylland. Gol do Midtjylland abre o placar. Aí você fica à vontade. Se quiser falar do gol primeiro ou seguir com o raciocínio do jogo da Francana, você que manda aí, Pulga. Tá, vamos só passar na Francana então. Isso, esse gol aí na Suécia vai ser legal, eu já falo. Então a gente tem aí duas equipes que estão, né? O primeiro, o líder e o vice-líder do grupo, com 4 pontos aí. A Penapolense é uma das grandes favoritas, é o acesso, tá? Até fora de casa, quanto a Francana, que é uma equipe aí que tem certo favoritismo, certo nome na competição, tá dando um handicap -0.5, né? Então é a vitória da Penapolense contra a dupla chance da Francana. Então acho que tá tudo ok também, né? A linha de gols a gente está no over 2.25, então acho que essa linha tá baixa, tá? O mercado tá esperando um jogo mais truncado ali de duas equipes, né, que tem mais ou menos a mesma força. Então quero ver, eu acredito que a gente vai ter um jogo de melhor qualidade técnica dentro das proporções do que o jogo do Independiente Limeira, né? Então a minha ideia aí nessa partida, a gente está com o mercado de escanteios aberto, então como a gente tem um campo bacana ali, um bem interessante para a gente acompanhar, vou ficar atento em mercado de escanteios e talvez trabalhar a favor da Penapolense aí numa linha mais baixa, tá? Porque acho que a Penapolense é uma equipe um pouco mais de qualidade, enquanto nesse momento o Independiente Limeira abre o placar, né? Abre o placar aí, então a gente já teve aí dos 3 jogos gols aí em menos de 10 minutos, né? Então a gente tá com gols miojo aqui, viu, Gaspa? Vamos colocar ordem na casa então, porque tá acontecendo um monte de coisa ao mesmo tempo. Lá na Suécia, o Midtjylland faz 1-0 para cima do Malmö, jogando fora de casa. No Paulista da quarta divisão, o Independente, que joga em casa, faz 1-0 para cima do Catanduva. Vamos pela ordem cronológica. Na Suécia, Pulga, aconteceu algo agora que foi, por enquanto, exatamente o mesmo roteiro de ontem. Nós acompanhamos ontem 2 jogos aqui do Campeonato Sueco, e aliás, do segundo e do terceiro colocados, né? São as equipes que perseguem o Malmö. Tanto o Hakim, que é o segundo, quanto o Elfsborg, que é o terceiro, eles saíram perdendo e viraram o placar. Hoje, pelo menos no início, o roteiro é o mesmo. A zebra sai na frente. Gol do Midtjylland, 1-0, Pulga. Se a gente olhar para o cenário, né, para a gente trabalhar, aí é o melhor dos cenários, né? Quando a zebra já abre o gol ou já faz o gol cedo, e a gente está tendo aí, já
Já o terceiro escanteio do Malmo aí com menos de, né, 6 minutos de jogo aí. Então a gente vai ter um cenário de pressão absoluta do Malmo, né? Então acho que a gente vai ser aquele amasso ali. Acho que a gente vai ter boas oportunidades, tá? Como eu falei, a linha de escanteios aí nesses jogos da Suécia é um bom mercado para trabalhar. Já esticou para o over 8 cantos, mas é um mercado que eu vou ficar atento aqui. E agora é ficar atento ali e esperar. A gente tem um handicap menos 1,5, né? Que seria a vitória, né? A virada do Malmo. Pode ser interessante trabalhar essa virada. Ou, quem sabe, se esse gol não sair rápido, a gente pode buscar um menos 1 aqui, que seria um empate anula, né? Que seria uma linha muito bacana. Está 1,40 nesse momento, né? Então, acho que torcer para o Malmo não fazer esse gol rápido aí, tentar buscar essa linha aí, que eu acho que é interessante. E também ficar atento nesses cantos aí, porque eu acho que agora a tendência é uma pressão, viu, Gaspar? Para você ter uma ideia, o Race 9 do Malmo tá 1,18. Olha como que já tá esticado as linhas aí. Loucura máxima esse jogo aqui, mas é aquilo. Suécia muito, muito agitado, muito rápido, campos bonitos, né? Então a bola rola com facilidade ali. Um pouquinho diferente, né, do que os campos aqui do Brasil, né, Gaspar? Não tenha dúvida. 1,18 Race 9 do Malmo, hein? Que coisa. Tem 3 escanteios do Malmo, nenhuma equipe do Middelby, e são só 7 minutos, né? Tem praticamente o jogo todo pela frente ainda. O Middelby abre o placar cedinho. O Middelby fez o primeiro gol, foi aos 3 minutos, né? O Lofkist, na verdade. Lofkist fez o gol do Middelby 1-0. Já o Puga fala lá do Independente Catanduva. Deixa eu dar uma passada aqui no chat, o pessoal tá batendo aquele papo aqui, é legal demais, né? Rogério Senna Oficial tá conosco, valeu, velho. Tamo junto. Super ABC, bom dia. Ó, tem jogo até no Natal, é verdade. É, o Arlisson tá na vitória do Malmo, mas ele mandou uma mensagem aqui antes do gol do Middelby. Boa sorte pra você, quem sabe rola a virada, né, Arlisson? Ontem foi exatamente assim. Valdir tá conosco, Leleco Barbeiro tá no over 1,5 do Malmo, do jogo do Malmo. É, só falta um gol pra você, hein? O Dione Teles, bom dia a todos, com muita paz, saúde e muitos greens. É exatamente nessa ordem que a gente quer, viu? Paz, saúde e greens, né? Tá bom demais. Valeu. Márcio Cansanção pegou o gol no HT. Boa. Dr. Marco Mendes Catini também tá conosco, bom dia. Time do Catanduva enjoado, deve empatar, diz aqui o Super ABC. Então ele nos dá o gancho para a gente falar de Independente e Catanduva, 7 minutinhos só de partida lá. O Independente abriu o placar, fez 1-0. É, agora já temos um pouquinho mais de tempo corrido lá. Conta aí pra gente, Puga. Ó, domingão é assim, tá passando o carro do gás aqui, não sei se dá pra ouvir, é loucura máxima, os vizinhos estão gritando. Ô, Puga, peraí, vamos aqui, né, na exclusividade, na live da Pós-FC, vamos ouvir o carro do gás em Vila Velha, Espírito Santo. Abre o microfone aí, Puga, vamos ver se a gente consegue captar. Ah, ele já passou, passou, acho que passou correndo, não dá para comprar gás com esse cara não, velho, passa tão rápido. Ô, o cara saiu para trabalhar no domingão, não deve ser o dono da empresa, com certeza é funcionário, tá trabalhando no domingão, o chefe mandou, vai lá vender o gás no domingo, o roteiro é tal rua, hein? Tem que fazer o bairro tal. É, 10 minutinhos já foi, já voltou aí, patrão. Não vende nada hoje, não. O pessoal não quer comprar gás. Você que correu demais, rapaz, né? Passa mais devagarzinho. Se fosse o dono da empresa, ele ia devagarzinho, porque, claro, né? Tem que vender e tal. É, acontece. É o carro do gás. A gente tentou registrar aqui o carro do gás em Vila Velha. Não deu certo. Ó, tem gol, hein? Tem gol da Francana. 1-0. Tá acontecendo tudo, mas vamos lá. Primeiro, Independente e Catanduva, Puga. Então, vamos lá. Como o Super ABC falou aí, eu tô até com um delayzinho aí que esse gol não apareceu aqui da Francana. É, o Catanduva é favorito, né? E é estranho, eu tava até olhando o mercado aqui, que a gente tinha uma vitória da Independente de Limeira, ó, de 11, né, pré-jogo, né? Tava um handicap mais 1,75. E agora a gente tem aí uma vitória da Independente de Limeira, ó, de 2. Né, o handicap, a dupla chance do Catanduva, 1,60. Então, o mercado, eu acredito que precificou errado essa questão do pré-jogo, né? Tava muito esticado e agora é justo, né? É uma linha justa ali. Acho que o Catanduva aparentemente tem mais time, tá sofrendo um pouquinho nesse gramado horroroso aí, mas assim, pode ser uma linha interessante, tá? Trabalhar
a questão da dupla chance do Catanduva. Independente de Limeira, porém, nesse momento está bem no jogo, está pressionando em cima ali. E o mercado de gols também me chamou a atenção, está no over 3. Eu pensei que ia subir bem, eu pensei que ia pegar ali, ia subir no over 3,5, over 4, né? Até estava pensando em fazer uma estratégia no under ali esticado, mas não subiu. Então, assim, tá estranho esse mercado, tá estranho. A gente sabe que essas divisões menores ali, de vez em quando, acontecem algumas coisas meio complicadas, meio que não dá para entender. Então, assim, independente de Limeira tá melhor no jogo, o mercado já tá se adaptando, né? Acho que aparentemente essa precificação errada pré-jogo. E eu quero ficar observando, esse mercado aqui está muito, muito estranho aqui. Vamos ver se realmente é algo de uma precificação errada ou se está realmente de fato acontecendo isso. Acho que o mercado não está botando muita fé no Catanduva, não. Mas como igual o Super ABC diz, o Catanduva tem mais qualidade, né? Então acho que a gente pode trabalhar aí a dupla chance deles, buscar alguma coisa, até pensando numa virada, que acho que pode ser uma boa, viu, Gaspar? Tá vendo só? Essa é a prestação de serviço. Para você, apostador esportivo, é a marca registrada aqui das nossas lives. Muito mais do que dicas de apostas, que também acontecem, evidentemente, né? Mas é essa leitura do mercado. O Puka tá olhando tudo lá do Independente de Limeira e Catanduva, tá 1-0 para o Independente de Limeira, e tá dizendo, olha, tem alguma coisa estranha no mercado aí. Vai continuar, obviamente, olhando e monitorando tudo por lá. Muito obrigado a você que está chegando conosco, hein? Domingão de manhã, 10h16, horário de Brasília. Você está chegando por aqui, a audiência aumentando. É bom demais ter a tua companhia, tanto aqui assistindo a gente, quanto também interagindo com a gente. O chat está liberado. Fica à vontade aí para a sua participação. Deixa aquele like, né, galera? Dá aquela fortalecida. Não vai fazer igual o rapaz do gás lá, que foi rapidinho, não. Fica com calma aqui, dá o like bonitinho, direitinho, para também fortalecer aqui a nossa live. Bom dia, Danilo Oliveira. Tá chegando. Valeu. Fabiano Oliveira, tá no over 2,5 lá no jogo da Suécia. O Madruga Games também tá por aqui. Amar, vamos junto. A notificação do gol eu deixo alto aqui mesmo, Stephanie, que é para todo mundo ouvir. Valeu. Vamos junto nessa. Francana e Penapolense também tem gol, né? O gol da Francana, 1-0, são 16 minutos agora deste primeiro tempo. Então, aí saiu o gol, né? Numa cobrança de escanteio ali para Francana. E novamente, né? Assim como no jogo do Independente, assim como os três jogos, né? A zebra pelo mercado abriu o placar, né? Então a gente tem Independente de Limeira, que era zebra, Francana e Mijalba aí também como abrindo o placar logo cedo, né? Então ali a gente tem, se a gente for comparar os dois jogos da Bezinha, a gente tem um campo mais de qualidade, né? Onde a bola rola melhor. E a equipe que a mandante tá vencendo. Só que assim, o mercado ainda considera a Penapolense favorita, tá? Então tá esperando aí um empate da Penapolense. A gente já tem a dupla chance da Penapolense ó, de 1,77, né? Que pode ser um mercado interessante, tá? E o mercado de gols está no over 3. Então deu aquela esticadinha, o mercado tá esperando no mínimo mais dois gols para esse jogo. Acho que tá bem justinho aí, bem precificado. O escanteios, né, já tinha saído três cantos da Francana, então em menos de 15 minutos ali. Quero ver se a Penapolense melhora nesse jogo aqui para a gente buscar cantos, tá? Porque está numa qualidade melhor o campo ali do que do Independente de Limeira, e acredito que agora a gente pode ter um padrão bacana aí, seja para buscar escanteios ou trabalhar essa dupla chance da Penapolense, viu? Porque já deu para perceber nesses quase 20 minutos, que é uma equipe de mais qualidade, com um maior repertório de jogo, né? Então, quando a gente aí também, né, para passar para a galera aqui, não é o Manchester City, tá, gente? Estou falando dentro dos padrões, a quarta divisão do Paulista ali, já é uma equipe que tem ali um padrão melhor de jogo, já tem jogadores ali que tem uma melhor qualidade, então pode ser interessante de buscar essa dupla chance da Penapolense. Mas, por se tratar de uma divisão menor, então a gente precisa ter um cenário mais claro. Não nada de achismo, porque a qualidade técnica é mais baixa. Então tem que ter um pouquinho mais de calma, de paciência aí, porque depender aí da qualidade desses jogadores aí é um pouquinho complicado. Então tem que ser só um cenário bem claro, mas eu acredito aqui que a gente tem uma melhor possibilidade aqui de trabalho nesse jogo aqui, tá? Da Francana aqui, da Penapolense, que eu acredito que a gente vai ter um amasso da Penapolense aí,
E tanto o mercado de escanteios e a dupla chance da Penapolense pode ser boas opções para a gente trabalhar ao longo da live. É legal demais o Pulga pontuar isso, né? Quando ele fala de, ó, esse time é melhor do que aquele, esse time pode aprontar, pode, enfim, tem uma qualidade superior e tal, é dentro daquele padrão, né? É óbvio, é dentro do padrão daquele campeonato. A gente tá falando de uma quarta divisão, que é sub-23, inclusive, né? O campeonato que não aceita jogadores acima de 23 anos, então é importante relativizar tudo isso. Importante relativizar tudo isso lá no Francana e Penapolense, também no Independente e Catanduva. É, o Pulga ressaltou várias vezes, né, a diferença dos gramados. A gente já fala do jogo do Malmo já, tá? Tem muita gente no chat aqui questionando a questão do jogo do Malmo. Já a gente vai dar aquela atualizada. Só para não perder o timing da informação aqui. O Pulga comentou várias vezes sobre a diferença dos gramados, né? O gramado em Catanduva, perdão, o gramado em Limeira é bem castigado e o gramado em Franca bem, bem legal. E como o estado de São Paulo é enorme, né? Porque eu citava, aqui na região mais próxima a São Paulo, e Limeira fica ali, né? Próximo a Campinas, enfim, choveu ao longo de toda a madrugada, e o gramado claramente tá castigado também pela chuva. A Franca fica a 265 quilômetros de Limeira. É, de carro são praticamente 3 horas de viagem. E lá, pelo jeito, não choveu, né? O gramado tá bonito, tá bacana. Aliás, tá sol nesta manhã de domingo por lá. A gente tá falando do mesmo estado, né, Pulga? E essa é uma característica também desse campeonato da quarta divisão. É, porque você pega times de todo o interior de São Paulo. Então, assim, no mesmo campeonato, no mesmo estado, quando você fala de país, tudo bem, você fala, ah, o Brasil é um país continental, né? Então, obviamente, o que acontece lá no Nordeste, o que acontece no Sul, é um pouco diferente em termos de temperatura e tal. Mas no mesmo estado, cara, é muito diferente o que acontece em Franca e o que acontece em Limeira. E até no próprio regulamento da competição, essas primeiras fases são regionalizadas, né? Então, como são equipes ali que não têm muito recurso financeiro, a federação monta os grupos de acordo com as regiões para as equipes se locomoverem menos, né? Então, às vezes a gente vê aí as equipes mais conhecidas, digamos assim, jogando na primeira fase junto, né? Paulista, Rio Branco, União Barbarense e tal, que são equipes ali que são mais próximas, né? Então, realmente, São Paulo é muito grande, né? Por isso que tem também, vai ter a partir do ano que vem, 5 divisões, né? É muito grande, tem muito time. Então, assim, esse campeonato é muito complicado, é muito difícil, né, de subir. É como se fosse uma Série D do brasileiro, dada devido às proporções, né, também nível técnico. Mas é muito difícil, é uma primeira fase, aí depois tem a segunda, tem o risco do rebaixamento, depois vai vir o mata-mata. É um campeonato longo, né? Então, e é um grande celeiro de jogadores. Se a gente observar aí, o Paulinho, que jogou na seleção, do Corinthians, jogou a quarta divisão. Para ser mais próximo, o Júnior Santos, atacante do Botafogo, que está líder da competição, ele jogou pelo Oswaldo Cruz, a quarta Bezinha, né? Então, são vários jogadores ali importantes. O Pituca, que jogou no Santos, que está no Japão. Enfim, até o Lucas Lima, né? Quando a Inter de Limeira... Ele jogou na Inter de Limeira, a Inter de Limeira estava mal, ele jogou. Então, assim, é um celeiro de bons atletas aí. É uma competição muito grande, sempre está dando oportunidades, né? Então, é bem bacana, a Bezinha tem história, viu, Gaspar? Quem poderia ter jogado esse campeonato, mas não rolou, é o Danilo Oliveira, que ele contou aqui no chat, ó. Quando eu morava em São Carlos, fiz um teste no Independente de Limeira e adivinha, não passou. Aí saiu do futebol, veio para as apostas, né, Danilão? Tamo junto. Manuel Ferreira Leal Neto, bom dia, valeu, tamo junto. Fabiciel Marques, ótimo domingo a todos. Isaías Fernandes, Madruga Games, Rogério Ferreira, Grêmio Channel, também tá por aqui, valeu. Olha, tem muita gente falando do jogo lá na Suécia, né? Muita gente falando desta possível vitória do Malmo. Na nossa parceira aqui, a BetMotion, que tá na tela, inclusive, pagando 2,20 nesse momento. A vitória do Malmo, que seria a virada do Malmo, ou dupla chance 1,33 só. 1,33 só o dupla chance do Malmo. E o handicap asiático nesse momento, cara, que incrível. Menos 1,25. O Malmo tá perdendo por 1-0. O handicap asiático, menos 1,25 para o Malmo. Mais 1,25 para o Midjaubai. Ambas as odds dos dois lados, 1,92. O que é que você conta para todo mundo que tá de ouro nessa vitória, nessa virada do Malmo aí, hein, Pulga? São 20 minutos já de jogo lá.
É a tendência, né? A tendência do time mais forte uma hora ou outra se encontrar na partida e virar o jogo. Só que pelo que a gente está acompanhando aqui, o Malmo está encontrando algumas dificuldades, né? Não está sendo um jogo fácil, né? O Bjalbay está fazendo uma boa partida, pressionando bem ali, dificultando ao máximo o Malmo, mas eu acho que é uma boa. Só que eu prefiro, né? No meu ponto de vista, eu acho que a melhor oportunidade. É, lógico que a virada pode acontecer e tem grande chance, mas eu acho que o mercado daqui a pouquinho já vai oferecer para a gente esse menos um aí, que seria um empate anula, numa odd boa, já está 1,60 já, né? Então aí a gente fica protegido, digamos assim, se o Malmo só empatar o jogo, né? Então eu acho que essa aparentemente é a melhor opção, tá? O mercado de gols também, se over 3 também não é ruim, tá? Já está 1,65, é uma boa opção. E, consequentemente, também, para esse primeiro tempo aqui, o mercado de escanteios. O Malmo teve aqueles 3 cantos no começo do jogo e não teve mais nenhum. Aí já tem uma linha de 6 escanteios. E aí, com certeza, até o final do primeiro tempo ali, a pressão para escanteios vai aumentar. Então, pode ser também um cenário bem bacana. Então, assim, esse é um jogo que a gente tem boas oportunidades. Seja em canto, seja em gols, ou seja nesse handicap aí, menos um, ou até mesmo trabalhar a vitória do Malmo numa odd mais alta. Eu acredito que essa vitória do Malmo, se tivesse uma odd um pouco mais alta, né, 2,25, 2,30 mais ou menos, se tivesse um pouco mais alta, pode ser interessante também dar um tiro. Então, mais lógico, né, o que a gente precisa nesse momento é que o Malmo pressione mais, né, tá encontrando dificuldades, tá um time muito espaçado ali, o Bjalbay ali tá encontrando muita facilidade ali no meio de campo, né? Então, esperar o Malmo dar uma melhorada ali, porque aí sim a gente vai ter um cardápio realmente de oportunidades nessa partida, viu, Gaspar? Lembrando que esta, se confirmar, né, seria apenas a segunda derrota do Malmo no Campeonato Sueco, perdeu só uma vez, aliás, foi recentemente, né? Há 4 rodadas, perdeu para o Elfsborg, que é o terceiro colocado, ou seja, um jogo ali pau a pau, né? Jogando em casa, ainda não foi derrotado. Está invicto em casa o Malmo, está conseguindo, por enquanto, esse feito. A equipe do Bjalbay, com essa vitória parcial, o Bjalbay vai pulando para 19 pontos, ultrapassa o Bromma e vai indo para a 8ª colocação no Campeonato Sueco. Mas é incrível, né? Até pela experiência da gente fazer live aqui todos os dias, a gente consegue entender exatamente o comportamento de maneira geral do apostador, né? Tá todo mundo pesando no Malmo. O mundo tá acreditando nessa vitória, nessa virada do time do Malmo. Ah, isso daí E às vezes é um grande erro, tá, gente? Às vezes a tendência bate, né? Principalmente em campeonatos assim, onde a gente tem um grande favorito. Mas a gente não tem que ir só pela tendência. Como a gente está assistindo o jogo aqui, a gente tem que ver um pouquinho também o padrão do jogo, né? Ver o que está acontecendo. Lógico que o Malmo é bem favorito, pode virar e até golear, mas nesse momento, aos 23 minutos, ainda precisa melhorar. Então, antes de você atolar aí, tenha um pouquinho de calma e principalmente, né, Gaspa, nesses jogos é onde a galera quebra a banca, né? Então, mesmo se você for trabalhar aí, mantenha a gestão, nada de fazer loucuras aí, porque senão logo no domingo de manhã aí você já vai estar num fumo doido aí e vai acabar podendo estragar o seu domingo, né? Numa zebra aí, que a gente sabe que futebol, zebras acontecem. Exato, muita calma nessa hora. Bom dia, Lucas Aguiar, tá chegando conosco também, valeu, meu velho. Márcio Silva, o Malmo cancelou o frango do domingo, será? Acho que calma, acho que ainda pode rolar. Tem muito jogo pela frente. Denis Eustace está conosco, Rogério Ferreira, o Wanderson Anderson, manda um abraço para a galera de Pernambuco, tá mandado. Maravilhoso Pernambuco, hein? Eu não conhecia Pernambuco, fui conhecer lá no Betmaster agora em abril, conheci Recife, evidentemente, né, mas... quero dizer assim, só a capital, né? Não conheci todas as outras belezas do estado. Sensacional, maravilhoso. O Pardal tá por aqui também, valeu. Quem mais? Rodrigo, meu xará, tamo junto, apostou no Malmo, vamos nessa, boa sorte para você. Todo mundo chegando por aqui, muito obrigado pela presença, pela conexão nesta manhã de domingo, hein? São 10h28 da manhã pelo horário de Brasília. Nós estamos acompanhando 3 partidas simultâneas no Campeonato Sueco. O Malmo vai perdendo em casa para o Bjalbay, o placar é de 1-0. No Campeonato Paulista da 4ª Divisão, 2 mandantes vencendo. Independente 1, Catanduva 0, Francana 1, Penapolense 0. Agora há pouco, o Puka comentou sobre o mercado de Independente em Catanduva.
O jogo que acontece em Limeira, temos agora 28 minutos, e o Puga dizia, olha, tem alguma coisa estranha aqui e tal, a precificação não está exatamente da maneira como eu imaginava que deveria estar. Vamos atualizar essa situação. Nesse momento, a vitória do Independente, que já está ganhando o jogo, está pagando 1,95. A vitória do Catanduva, 3,50. Dupla chance do Independente, 1,28. Dupla chance do Catanduva, 1,72. E o mercado de handicap asiático, menos 0,5 Catanduva, mais 0,5 Independente. Atualizou de maneira que você imaginava ou ainda não, hein, Pulga? Conta aí pra gente. Se a gente for observar essa questão de dupla chance, de vitória, de handicap, tá ok, tá justo, agora tá certinho. O favorito tá perdendo, mesmo atuando fora de casa, e a dupla chance aí tá com volta de 80, 70, então tá ok. Eles estão segurando aqui o mercado de gols, né? Aquela hora lá que a gente tinha falado tava no over 3, ainda tá no over 3, 2,75, né? Então o mercado de gols tá andando bem devagar, estão segurando bastante a odd. Normalmente, nesses campeonatos menores aí, quando o favorito está perdendo, eles seguram bastante, o mercado anda bem devagar, né? Então tá ok. O que me chama atenção e também bate, né, naquela questão do gramado, é que não teve nenhum escanteio até agora, né? 20, quase 30 minutos aí, não teve nenhum escanteio, mas pelo que eu tô vendo no jogo também, as equipes não estão atacando muito pela ponta, estão buscando mais o meio do campo, as laterais do campo ali estão bem judiadas, né? O campo todo está judiado, mas as laterais ali estão um pouquinho pior, né? Então eles não é um jogo que está com um padrão bom para canto. Mas assim, está bem equilibrado, tá? Tá média posse de bola ali, 55 para o Catanduva, 45. Não tem o Catanduva ainda não se encontrou no jogo, está tendo bastante dificuldade, né? E está um jogo assim, com um nível técnico bem, bem abaixo mesmo, tá? Se a gente compara com outro jogo da Bezinha ali, são equipes ali bem diferentes mesmo, tanto a Francana e o Penapolense bem melhores do que o Independente e o Catanduva, viu? Nesse Independente e o Catanduva, o Pulga citou a questão dos cantos, né? Não tivemos nenhum escanteio na partida ainda, e o mercado dá, neste momento, a linha de over 1,5 no HT. Over e under, obviamente, né? O over pagando 2,02, o under pagando 1,77. Algo a se destacar também, né, Pulga? Para quem não está tão familiarizado com esta competição, pode falar, pô, o Campeonato Paulista, Campeonato Estadual, né? Não importa se é paulista, se é amazonense, tanto faz. Mas da quarta divisão, a questão é, o campeonato é valorizado também pelas casas de apostas, tem muito mercado. No mercado de cantos aqui, a gente tem, por exemplo, o Race, a gente tem, enfim, tem todos os mercados, também de mercado asiático, de gols, HTFT. É um campeonato que as casas também, de maneira geral, valorizam muito, né, Pulga? Então, Cássio, esse ano tá bem legal, tá? Já acompanha muitos anos aí a Bezinha, e assim, esse ano tá com bastante mercado aberto, isso é bem legal. Anteriormente, assim, nos outros anos, não abriam tantos mercados, né? Eram bem poucos ali, a gente tinha quase nada de escanteio, né? Então, esse ano as casas estão dando uma atenção maior e tá bem legal. Lógico que a gente tem aquela questão de manipulação, vai ter manipulação, não sei o quê, mas é lógico que as casas têm todo um controle e tal, né, para evitar isso, mas a questão de mercados abertos esse ano tá show de bola para acompanhar. E também, né, Gastão, tem outro lado também, tá cada vez mais justo trabalhar nesses mercados. A gente vê, antigamente era um show de desajustes, né, esse ano tá muito mais certinho a precificação, muito mais correto e coerente. Então, assim, se a galera for só pelo nome da camisa e das equipes, vai acabar perdendo uma grana boa, tá? Então, já foi aquela época da farra. Hoje em dia, até nos menores campeonatos, as casas estão dando menos espaço para os apostadores. E acho, Pulga, imagino eu, que a tendência de manipulação nesse campeonato específico, no Paulista da Quarta Divisão, ela é cada vez menor. Olha, tem uma situação chata, eu já vou concluir o raciocínio já, que tem uma situação chata lá em Limeira, hein? Ambulância em campo nesse momento. É um jogador do Independente, confesso que eu não vi o lance, Pulga, mas tá caído ali. O que me tranquiliza, eu sempre comento isso aqui, né? Nesse tipo de situação, eu olho muito para os jogadores que estão no entorno dele, estão ali à volta dele. Não tem ninguém desesperado, né? O que é muito bom. Vai ter a reprise do lance agora. Foi um levantamento na grande área. Ah, rapaz, um choque de cabeça, né? É um choque de cabeça, levou a pior ali o atleta do Independente.
vai ser retirado de maca pela ambulância. Claro que todo cuidado é pouco nesse momento, mas me tranquiliza muito quando eu vejo essa cena de todo mundo que está em volta dele está calmo, está tranquilo ali, está só aguardando o atendimento, né? Quando o pessoal fica desesperadão ali, aí realmente é uma cena um pouco mais assustadora, né, Puga? É, até mais por precaução também, né? Acho que a precaução ali. Ontem a gente viu na Série B, né? O Regis lá com um corte feio na cabeça, né? Também foi retirado. É, a gente fica bem com medo, né? Fica que a gente sempre torce aí para os jogadores não ter nenhum tipo de contusão séria, nada mais grave. Nessas até legal, né? A gente vê ali até numa quarta divisão paulista ali, ambulância certinho, médico. Um resgate rápido ali, né? Não foi nem um minuto, o pessoal já tá lá dando suporte, então isso daí é legal e mostra que mesmo sendo um campeonato, né, de um nível técnico e bem abaixo ali, já tem todo o suporte e a segurança para os atletas, né? É, tem uma lei, eu confesso que eu não vou me recordar agora se é estadual ou federal, imagino que seja estadual aqui em São Paulo. Nenhuma atividade, nenhum evento esportivo pode ser realizado sem ambulância, preferencialmente duas, né? Porque, por exemplo, agora em Limeira lá, uma vai sair para levar o rapaz lá para o hospital, e se não tiver outra no estádio, ou se ela não estiver chegando agora, enquanto não tiver uma outra ambulância lá, não vai ter reinício o jogo, não. E isso vale até para competições amadoras e tudo mais. Bom, vamos inaugurar as dicas de apostas? Tem a primeira aqui, pintou na minha tela. Eu vou colocar para a galera. Conta aí, Puga. Bora lá, vamos trabalhar esses cantos aí no jogo do Malmo. Já até abriu, viu, Gaspa? Já até bateu agora a odd aí. A gente vai buscar no over 4,5 escanteios no Malmo e Mijalbai aí, tá? Odd 1,85 com 1% da banca. Então, esse é o canto à frente, tá? Então, já saíram três cantos no jogo. A gente vai buscar o 4,5. Então, se sair um canto na partida, depois da nossa entrada aí, a gente tem o reembolso. Saindo dois ou mais, a gente tem o green. Tá, então, eu não vou buscar aquele canto asiático, que o mercado deve dar uma segurada boa ali, pelo favorito que tá perdendo, né? E é lógico, eu vou trabalhar um pouco a tendência, tá? O Malmo, o jogo deu uma queda agora, mas agora a minha ideia é o Malmo dar uma pressão aí nessa reta final do primeiro tempo, né? Buscar melhorar esse ritmo aí, consequentemente voltar a ter os escanteios. Então, a gente já entrou no mercado com 32 minutos. A gente tem aí... quase 15 minutos, né? Mais os acréscimos ali, 13 minutos mais os acréscimos. A gente vai ter uma exposição bem grande com o favorito atuando em casa, perdendo, né? Então, um cenário bem legal ali para a gente buscar esses escanteios. E lembrando, esse não é o canto asiático, né? Que é aquele reembolsado, é o canto à frente. Então, ou é green ou é red. Vamos em busca aí desses dois escanteios na partida. Acho que a gente vai ter um bom cenário agora nessa reta final aí e torcer agora para os cantos, viu, Gaspar? Boa, então tá aí, ó, over 4,5 cantos HT, Malmo e Mijalbai, over 4,5 cantos HT, odd 1,85, primeira dica de aposta da nossa live, primeira dica desta manhã de domingo. Pardal, valeu, tá lembrando aqui, Estatuto de Defesa do Torcedor, Lei Federal, a questão das ambulâncias, valeu, tamo junto, obrigado, viu? Ô Puga, eu sei que é domingo de manhã, né, nem sempre a gente tá assim, né, tão afiado, mas você vai ter que tirar a sua bola de cristal aí do armário, dar aquela desempoeirada nela, né? Vai ter que fazer a danadinha trabalhar, fazer hora extra no domingo de manhã. Porque o mundo inteiro está perguntando aqui no chat, será que o Malmo vira? E alguns ainda questionando se vira no primeiro tempo, porque teve gente que apostou aqui no Malmo no HT. O que você acha, Puga? Como é que está o volume de jogo do Malmo? Eu confesso, não tô vendo o jogo aqui. Por uma questão técnica, mas olhando aqui o radar, o gráfico de pressão do SofaScore, a gente teve um momento de muita intensidade do Malmo e agora parece que o Mijalbai deu uma equilibrada. Mas quem tá vendo o jogo e quem é o especialista aqui é você. Conta aí pra rapaziada, Puga. Então, primeiramente, a gente já saiu um canto já, tá? Então a gente tá por um escanteio só na nossa entrada. O Malmo deu uma pressionada agora, mas o gráfico dessa partida tá muito real, viu, Gaspa? O Malmo ali tomou o gol e deu uma pressionada. E aí, nesses últimos 5, 7 minutos ali, deu uma queda bem grande ali de intensidade. O jogo parece que caiu realmente o ritmo. Então, assim, essa virada no HT eu acho muito difícil. Eu acho que quando a gente fala isso, né, aqui na live do Aposto FC, o time parece que ouve e vira o jogo. Mas, assim, eu acho que no HT eu acho complicado. Eu acho que pode empatar, sim. Eu acho que pode até virar,
mas eu acho que no jogo todo, nesse HT eu acho complicado, né? Então até por isso eu não fiz nada em mercado de gols e nem dupla chance no HT, busquei o escanteio ali porque eu acho que é um padrão legal para a gente trabalhar esses cantos aí nesse primeiro tempo, né? Então acho que para o jogo todo aí sim, para o jogo todo o Malmo tem toda total capacidade de virar, inclusive eu estou de olho nesse menos um aqui que seria um empate anula, né? Do Malmo, que já bateu em 70, pode ser uma boa entrada para essa partida. Eu acho que vai ser difícil o Mijobai aí segurar essa pressão do Malmo no jogo todo, porque quanto mais o tempo vai passando, a tendência do Malmo apertar o jogo é maior, né? Então, por mais que nesse momento não esteja tanta pressão, acho que a tendência é o Malmo também melhorar, evoluir, porque tem mais time, tem mais qualidade. Mas nesse primeiro tempo, eu acho um pouquinho complicado, viu, Gaspar? Então tá aí, tá respondido para a rapaziada que tá esperando a vitória, a virada do Malmo. Repetindo a informação do Pulga, então, já saiu o quarto escanteio lá, estamos por um canto pro nosso green, né? Over 4,5 cantos HT, odd 1,85, uma unidade. Temos tempo ainda, né? São 36 minutos, faltando 9, fora os acréscimos lá na Suécia. Olha, te convidar, o nosso Nightbot mandou agora há pouco aqui no nosso chat o recado, as 10h32, ele avisou, você pode acompanhar aí no nosso chat, sobre a nossa ação aposta sem risco no Campeonato Brasileiro, vai rolar hoje à tarde, tá? É o jogo Fluminense Internacional, você pode conhecer a BetMotion, que é a parceira aqui do Aposta FC ao longo das nossas lives, sem risco nenhum de perder dinheiro. Afinal de contas, o Aposta FC assume o risco no seu lugar. Basta dar uma olhadinha no formulário que está aqui embaixo na descrição do vídeo. E até o seguinte, hein, ó. Tem canto lá na Suécia. Tem canto lá na Suécia, então é o primeiro green do Domingão, hein? Over 4,5 cantos HT pulverizado. Foi rápido, gostoso e fácil. Entre muitas aspas, o fácil, obviamente. Bota na planilha, ó, de 1,85. Tá na conta, Pulga. Essa veio sem sustos, Gaspa. Tão sem sustos que eu vou entrar novamente, tá? Vou mandar aqui para você. Eu vou buscar esse over 6, tá? A gente já tem um green aí, a tendência, o Malmo está pressionando. Então, a gente já tem 5 cantos no jogo. Eu vou entrar nesse over 6 cantos aí, com odd de 1,85, tá? O mercado estava 1,70 aqui, já virou a linha e tá esperando. Acho que Deus e o mundo vai entrar nesse canto. Então, vamos tentar e aproveitar esse padrão de melhora do Malmo. Já, a galera já fica atenta aí, no over 6. Está nesse 6,5 aqui, mas daqui a pouco já vira ali. Então, a gente já tem um green aqui e vamos em busca de mais que aquele padrão que eu comentei ali da tendência do Malmo pressionar está se concretizando. O gráfico está subindo ali e a tendência de mais pressão. Então, vamos aproveitar esse bom momento e tentar buscar novamente esses cantos, viu, Gaspar? Então, over 6 cantos HT. Over 6 cantos HT, ó, de 1,85, uma unidade, a segunda dica do Pulga, hein? A segunda dica do Pulga, o over 4,5 já foi para conta, temos 5 escanteios na partida, o over 6 ainda não chegou, né? A gente está na linha do 6,5, como o Pulga estava dizendo agora há pouco, então fica esperto aí, já, rapaz, a linha do 6,5 está na odd 3, o mercado está segurando, hein, Pulga? Ela estava, o 6 bateu 1,70 quando eu estava comentando com você, aí o mercado voltou, né? Acho que, olha lá, já subiu já, vou até entrar agora e registra aí, Gaspa, dá uma alterada que foi para a odd 2,07, tá? Então eu entrei no mercado em odd registrada, a odd 2,07, então ele segurou, mas aí quando voltou também já voltou bem alto, então a gente está numa big odd aí, se tratando de escanteios, né? Over 6 cantos, 2,07, bem legal aí, com 39 minutos, a gente vai ter aí 6 minutos mais os acréscimos, e aí sim, agora a gente tá no canto asiático, se sair mais um canto agora, a gente tem o reembolso, saindo dois ou mais, a gente tem o green, tá? Então, torcer aí pro Malmo continuar essa pressão, tá sendo bem legal, porque tá sendo jogada só pelas laterais, o Malmo está usando bastante o lado esquerdo ali para atacar, né? Então está um padrão muito bom para canto. Então, odd ok, aquela relação tempo e odd bem bacana, uma odd bem alta, a gente já está com um green, então torcer aí para a gente vir aí um green duplo nesse HT aí, porque como eu disse, é um jogo que está oferecendo boas oportunidades para a gente trabalhar. Então é aproveitar aí e buscar esse domingão começar com o pé direito.
É legal também para entender o funcionamento do mercado, né? A gente estava no over 5,5, a linha, né? A linha no over 5,5, perdão, no over 6,5, ela bateu lá na odd 3, aí quando dropou pro over 6, já abriu em 2,07. Nesse momento, está 2,60 a odd do over 6 Cantos HT, lá em Malmo e Mediobay. Caiu agora um pouquinho para 2,50, mas já vai virar essa linha, vai lá também para o 5,5. O mercado vai se movimentando, obviamente. Está caindo agora a odd, né? Curioso, 2,37. Tá se mexendo de uma maneira um pouquinho diferente do padrão, do habitual, o mercado, as linhas e as odds dessa questão dos cantos lá na Suécia, né, Bugar? Dropou agora, 5,5, odd 1,62. Tá bem estranho. Aqui também é aquela tendência, né? O favorito perdendo em casa. Tava andando muito rápido, né? Até porque a gente pegou o canto à frente aí com 30, 31 minutos ali. Então, com uma minutagem muito boa. Normalmente, quando o favorito tá perdendo, aí eles seguram, né, esse canto aí. Até o canto à frente, por volta dos 35, 37, né? Então, a gente conseguiu aí pegar uma minutagem. Aí eles deram uma segurada, né? Que eles viram ali que o fumo ia ser grande, aí seguraram, subiram as odds, mas aí a gente conseguiu pegar uma odd boa também, e aí tá indo, né? Agora tá um pouquinho estranho sim, mas já tá tudo dentro da normalidade, inclusive já até fechou, né, o mercado de HT aqui, de escanteios, mas a gente já tá no mercado, e agora é torcer pro pessoal do Malmo trabalhar pra gente e trazer esse green. Beleza, vamos torcer. 42 minutos, faltam 3, fora os acréscimos, estamos então no over 6 cantos, no HT, odd 2,07, uma unidade lá no Campeonato Sueco. Só para completar o raciocínio, né? Eu falava sobre a nossa ação aposta sem risco, então você acessa o formulário que está aqui embaixo na descrição do vídeo, também está aqui na mensagem fixada em nosso chat. Cara, é fácil demais, é uma mão com açúcar, após FC é uma mãe. É impressionante como você consegue criar contas e faturar em casas de apostas com a ajuda do Apostas FC. Você cria a tua conta lá na BetMotion com o link indicado, obviamente, né? O link que está dentro do formulário. Cria via este link. Faz a tua aposta de R$100 hoje no jogo Fluminense Internacional, no ambas marcam sim. Preenche o formulário, tudo bonitinho, tudo direitinho, né? Coloca lá os comprovantes, tudo mais, seus dados, enfim. Dando o green é teu, você vai alavancar a tua banca lá na BetMotion. Em caso de red, na semana que vem o Apostas FC vai devolver o teu dinheiro, no Pix, em espécie, não devolve em banca não, devolve no money mesmo, para você. E de quebra você vai ter a chance de conhecer mais uma casa de apostas, que é a BetMotion, tá na tela para você. Olha, deixa eu atualizar de novo a situação aqui do Campeonato Paulista da 4ª Divisão. Em Franca segue 1-0 para Francana contra a equipe do Penapolense. Claro que o Pulga está acompanhando também os dois jogos. Nesse momento, obviamente, dando aquela priorizada lá na Suécia. Afinal de contas, temos entrada aberta por lá. Oportunidades interessantes em Cantos, né? Já tivemos um green e estamos com outra entrada aberta. E em Limeira, por conta daquela situação toda, da ambulância em campo e tudo mais, serão 11 de acréscimos, viu, Pulga? Batemos agora a marca dos 46 minutos lá, serão 11 minutos de acréscimos, e a gente continua, Independente 1, Catanduva 0, e a gente continua com aquela situação de nenhum escanteio marcado, nenhum escanteio registrado no jogo até agora. A linha está em 0,5. Rapaz! No momento em que o Mediobay faz o segundo. É uma má notícia para muita gente, hein? 2-0 Mediobay, Pulga. Baita zebra, viu, Gaspa? Baita zebra, mas foi um gol bem trabalhado ali, né? O Mediobay teve uma cobrança de falta ali, aí teve um bate-rebate, um bonito cruzamento na área, uma testada forte ali no cantinho, o goleiro nem se mexeu. 2-0 Mediobay aí. Olha, que zebra, hein? Que zebra. E é aquilo que o pessoal tava perguntando se o Malmo ia virar no primeiro tempo, acabou tomando o segundo, né? Agora, vamos ver, né? Com relação à nossa entrada aí, a tendência é o Malmo vir com tudo nessa retinha final de primeiro tempo. Vamos ver quanto que vai dar de acréscimo, né? Acho que a gente não teve um jogo tão parado assim, mas que zebraça lá na Suécia, hein? Rapaz, e no pré-jogo a linha tava no menos 1,5, hein? Que loucura. Repito, né? É só a segunda derrota do Malmo no campeonato, a primeira em casa, se confirmar, evidentemente, né? Tem muito jogo pela frente ainda, não dá pra gente duvidar de nada. Mas o Mediobay vai surpreendendo, vai fazendo 2-0 pra cima do Malmo.
o Fenger faz o gol. E o Lofkis está jogando demais, hein? Foi o autor do primeiro e deu passe para o segundo. Fez assistência para o segundo, agora marcado pelo Fenger. Pardal tá relatando o susto aqui ontem, hein, Pardal? Fez a múltipla de gols lá, vitória do México e Santos. Ó, de um, nem percebeu. Ficou faltando só a vitória do Santos. Boa. Pessoal assustado aqui, né? Pessoal assustado com o gol do Midalbaio. O Lucas está dizendo aqui, ó, o time do Midalbaio começou mal a temporada, mas é muito chato. Desde que subiu da segunda divisão, é encardido toda a temporada. E tá dando trabalho, né, Pulga? Por enquanto, vencendo o jogo por aí. O Lucas manja muito de futebol sueco aí, ele há muito tempo acompanha, né? Então, se ele falou, tá falado. Se ele falou, tá falado. Quem é a gente para discordar? Mas realmente, né? É aquilo que a gente sempre fala, né? Às vezes a galera só olha a tabela, só olha a classificação, olha os últimos jogos e não conhece tanto as equipes. E aí que o fumo entra, né? Então tem que ter ali uma calma, tem que conhecer um pouquinho mais. Às vezes é igual aqui, a gente tem que pensar no nosso campeonato brasileiro aqui, que a gente tem, né, um conhecimento maior. Às vezes você vê ali na parte de baixo da tabela uma equipe que tem um bom time, que às vezes está até jogando bem e às vezes não está conseguindo resultado. E a tendência é melhorar, a tendência é ganhar, né, evoluindo na competição. Até aqui, né, no Brasileirão, o pessoal tomou um ferro ali no jogo do Goiás e Curitiba, porque Goiás dentro de casa, Curitiba não ganha de ninguém. O time que está perdendo não vai perder todos os jogos, né? E o time que está ganhando também não vai ganhar todos os jogos, senão ia ser muito fácil, né? Então, a gente tem que ter muito cuidado com isso. E só atualizando, 4 minutos de acréscimo lá, viu, Gaspa? 4 minutos de acréscimo e a gente está com... Já teve um canto do reembolso, hein? Acabou de sair o canto do reembolso, a gente está no void aí na nossa segunda entrada. É isso, sai o sexto canto lá, hein? Sai o sexto canto lá, temos 47, vamos até 49 minutos. Para atualizar a situação do Campeonato Paulista da segunda divisão, terminou o primeiro tempo em Franca, 1-0 para Francana contra o Penapolense, e em Limeira a gente vai ter jogo. Serão 11 de acréscimos, 5 já se foram, faltam 6 ainda, né? É por conta daquela situação da ambulância em campo e tudo mais. A gente não tem mais mercado lá de cantos no HT, mas saiu o primeiro escanteio agora, tá? Com 49 minutos saiu o primeiro escanteio lá para Independente de Limeira 1, Catanduva 0. E agora a gente vai ter ali um pênalti pro Independente, é isso? É isso. Pênalti pro Independente de Limeira. Já o Pulga vai relatar direitinho pra gente aqui. Tô de olho nesse último minuto lá na Suécia. Perder a gente não perde mais, né? Estamos numa aposta sem risco lá já, como é também a promoção do Aposta FC. Você não perde dinheiro, não tem como. E nessa entrada do Pulga também, já estamos nessa. O over 6 cantos HT, a odd é 2.07, são 48 minutos, temos já 6 minutos, falta temos já 6 cantos, né? Falta um para o nosso green, 48,5. Aguardar esses 30 segundos que faltam aí. Que coisa, né? O Malmo conseguindo perder em casa. Midalbaio é um time complicado, mas não deixa de ser a grande zebra nesse momento do Campeonato Sueco. Tô dando aquela esperada aqui, até que você já vai relatar já a situação de Independente e Catanduva, Pulga, porque afinal de contas temos a entrada aberta. Agora rolou um tiro de meta aqui para a equipe do Midalbaio, né? Rolou um tiro de meta para a equipe do Midalbaio. O Malmo chegava com perigo. Pênalti para o Independente lá em Limeira. Pode pintar o segundo gol da equipe do Independente. Lá na Suécia, 49 minutos. 49 minutos. Terminou agora lá na Suécia. Ficamos no void no over 6 e saiu o gol em Limeira. Então, final do primeiro tempo, 2 para. Final do primeiro tempo, 2 para o Midalbaio e 0 para o Malmo. E o Independente faz o segundo para cima do Catanduva, Pulga. Então, ficamos no reembolso aí, mas acho que a gente aproveitou bem, tá? Foram boas entradas ali, fugimos, né, do Red ali, trabalhando alguma coisa na virada do Malmo, na dupla chance, né? Então, acho que foi uma boa escolha ali o canto, e quase que a gente pega uma odd alta, né? Então, fechamos bem com o green, com o reembolso. E assim, mesmo com esse 2-0, eu acho que o Malmo vai ter que acordar e vai ter que vir para cima, tá? Acho que é um jogo que pode possibilitar outras oportunidades para a gente nesse segundo tempo, tá? Então, não é nenhum absurdo, não, tá? Então, vale a pena continuar de olho aí.
Mas é aquilo, galera. Eu tô vendo a galera desesperada aqui no chat. É como o Lucas falou aí, Lucas conhece o campeonato sueco. Tenham calma, gente. Tenham calma, tenham gestão. Se você tomar um head dentro da gestão, você não vai ficar desesperado dessa forma. Então, você está desesperado porque você não está dentro da gestão. Se você não está dentro da gestão, você errou. Então, muita calma nisso daí, tá? E lá na Independente Limeira, 2-0. E olha, ó, de 11 pré-jogo, tava para a vitória do Independente Limeira, Gaspa. Que coisa maluca. E foi um belo... Foi um gol de pênalti, mas foi uma jogada bem bonita do Independente Limeira ali, né? O jogador entrou driblando, o goleiro derrubou ele ali na cara do gol. Mas bem top ali. O Independente Limeira tá bem. Catanduva não faz um grande jogo, viu? Então... 2-0 ali, merecido para o Independente. E tem toda aquela situação do mercado, né, que você detectou aí ao longo da nossa live. Claro que o mercado agora se adequa, né, se adapta à vitória do Independente pagando só 1.14, mas era odd alta, né, como o Puga acabou de relatar, a vitória do Independente de Limeira, mesmo quando já estava com o placar de 1-0. Esse resultado, obviamente, mexe lá na classificação do grupo, né, o Independente é o líder agora com 6 pontos, vai conquistando a sua segunda vitória. A gente está chegando aqui ao final do primeiro turno desta segunda fase. O Catanduva vai ficando com 4 pontos em terceiro lugar, saindo ali da zona de classificação para a próxima fase. É um jogo importante demais, né? Esse Independente e Catanduva, vitória parcial do Independente por 1-0. Aqui em Malmi Midjobai tivemos o final do primeiro tempo também, né? Assim que... até porque nós ficamos aqui nessa questão do Void. Muita gente falando, Puga, claro que você vai falar com mais calma e mais tranquilidade aqui ao longo do nosso intervalo, mas só aquela palhinha, muita gente citando a possibilidade do mercado de gols, né, no segundo tempo de Malmi Midjobai. Nesse momento a gente tem a linha do 3.75, para você ter uma ideia, né, ou seja, o mercado também está esperando muitos gols na segunda etapa. Eu acho que, eu estava até dando uma olhada nesse mercado aí, eu acho que, olha, esse over 3.5 aí, a linha principal está no 3,75, mas se esperar, já está uns 77, quase 80, esse 3,5, não é uma entrada ruim, tá? Uma entrada interessante aí para dois cantos, para dois gols, né? Eu acho que é bem interessante para você trabalhar um gol à frente, bem tranquilo, tá? Acho que pode ser uma boa opção, porque o Malmo vai ter que ir para cima, vai ter que pressionar, né? E aí vai abrir espaço para o Midjobai, que a gente já viu que não é um time bobo. Então, acho que nesse momento aqui, trabalhar gols pode ser realmente a melhor opção nessa partida, porque a gente vai ter um cenário do favorito perdendo por 2-0, indo para cima e abrindo espaço aí para a zebra, né? Tentar um contra-ataque para realmente matar o jogo de vez. E a gente segue esperando o seu like, hein? Domingo de manhã também tem que deixar like, sabe como é que é? Valeu pro sábado, vai valer pro domingo também, hein? Quem não deixa like, não beija na night. Então, ó, se eu fosse você, deixava aquele like por garantia, né? Por segurança. Deixa seu like aí que ajuda, fortalece demais a comunidade aqui do Apostas FC. Bom, estávamos pelo primeiro tempo terminar lá em Independente e Catanduva, não estamos mais. Final da primeira etapa, 2 para o Independente de Limeira, 0 para a equipe do Catanduva. Então, os 3 jogos encerrados nesta primeira etapa, os 3 jogos que nós acompanhamos aqui nesta live do domingo de manhã. Passando ali para você, futebol sueco, Malmo 0, Midjobai 2, Campeonato Paulista da 4ª Divisão, Independente 2, Catanduva 0, Francana 1, Penapolense 0. Já o Puga chega para analisar as 3 partidas, bater um papo com você que está no chat, você fica à vontade para mandar tua dúvida, teu questionamento, tua sugestão, enfim, a gente vai juntos também aqui neste intervalo e já também, claro, tem a análise do Puga e, claro, todo o segundo tempo das 3 partidas que a gente acompanha aqui nesta manhã de domingo, gostosa demais e é bom demais ter a tua companhia aqui no YouTube do Apostas FC. Você já deve ter ouvido falar sobre apostas esportivas, um parente, um conhecido... E aí você se perguntou, será que é verdade? Será que é confiável? Ou será que é mais um golpe, né? É normal, todas essas perguntas são totalmente normais você ter. Aqui no Apostas FC somos um time de especialistas preparados para guiar você no mundo das apostas esportivas. Desde entender como funcionam as casas de apostas até realizar os seus investimentos com segurança. Realizamos esse trabalho no mercado há 10 anos, sempre com muita credibilidade
e transparência. Você sabe que credibilidade não dá em árvore. O Apostas FC nasceu com um dos pioneiros das apostas no Brasil, o Rodrigo Louco Alves, que hoje é presidente da ABAESP e um dos líderes no processo de regulamentação do setor no país. Os nossos especialistas prepararam um curso para você que está chegando agora no mundo das apostas. São 6 aulas completas, totalmente de graça, que você já pode acessar clicando aqui embaixo. Então é isso, o convite está feito. Sabe qual é o convite? Vem para a nossa comunidade, a que mais cresce no Brasil no ramo das apostas esportivas. Nosso grupo no Telegram. E lá você vai ter dicas de apostas, insights, conteúdos para te ajudar a se tornar um verdadeiro apostador esportivo. Então, não perde tempo. Vem com a gente, papito! Fala pessoal, vamos lá, vamos então comentar um pouquinho dos 3 jogos que a gente está acompanhando e também, né, agora 11 horas vai ter mais jogos aí iniciando, né? Eu vou dar aquela passada rapidinha no mercado do Malmo e do Mijalbay aí, tá? Então a gente teve uma zebra, né, bem grande aí, 2-0 Mijalbay nesse HT. O Malmo não fez uma boa partida, né? Não vem fazendo uma boa partida até então, mas ele conseguiu trazer os nossos cantos. Então a gente conseguiu aí nesse primeiro tempo finalizar com um green e um reembolso. Então, show de bola, bacana aí, né? Um bom desempenho. E agora a gente tem aí um mercado dando ali, olha só como que vocês, para vocês observarem, né? A vitória do Malmo, né? A virada do Malmo está de 6,50. E a dupla chance do Malmo 2,62, né? Então, o mercado, pelo que aconteceu aí no jogo, né? Até essa dupla chance eu até considerava um pouquinho, precisaria estar um pouquinho mais alta, né? Porque está 2-0 ali, mas o mercado ainda está considerando o Malmo ali com grande chance de empatar esse jogo, né? A gente tem o mercado de gols que a gente estava até comentando ali, no over 3,5 aí, até deu uma queda, né? Estava 1,77. Aí foi 1,75. Então, over 3,5 pode ser interessante, mas precisa de mais odds. E o mercado de canto está over 12,5. Então, o mercado está esperando mais 7 cantos aí nesse segundo tempo. Então, está bem interessante aí. Odds esticadas, né? O Lucas aqui, como a gente está falando, né? O Lucas até deixou aqui, ó, um comentário bem legal. Para vocês terem ideia, desde que o Mijalbay subiu para a primeira divisão, jogou 8 vezes com o Malmo. Perdeu 3, vou até deixar aqui na tela. Perdeu 3, empatou 3 e venceu 2. Sendo que essas 2 vitórias foram fora de casa. Então, assim, ó, o especialista está falando, gente. Ele falou, aí deixou até aqui, ele complementou. Ó. Além disso, somadas as 2 temporadas, a equipe tem média de só 1 gol sofrido por partida. É bem consistente. E aqui, vamos ver aqui, para finalizar... Malmo deve vir para cima com tudo, mas vale analisar bem a efetividade desses ataques antes de qualquer entrada. Aí, eu não preciso nem falar mais nada, né? Lucas, que conhece muito aí o campeonato sueco, e é aquilo, é o que a gente vem falando aí, não vá apenas pela tendência, pelo peso da camisa, vê o que está acontecendo em campo. Quando o Malmo tomou o gol, a minha ideia era buscar trabalhar um empate anulo, uma virada do Malmo, mas ele não demonstrou em campo. Não demonstrou em campo aquilo que precisava, né? Então, um jogo, uma pressão realmente, uma qualidade ali de buscar o gol. Então, por isso que eu não trabalhei e preferi focar nos cantos. Então, nesse segundo tempo, caso o Malmo volte diferente, pressionando, buscando ali os gols, tendo aquele domínio claro, com certeza trabalhar um over na frente, um empate anulo, alguma coisa assim, pode ser interessante, um gol do Malmo, né? Até o pessoal comentou aí, gol do Malmo antes dos 80 minutos, tá? Essas coisas, tem N possibilidades, só que a gente precisa de uma melhora do Malmo, né? Que a gente não vem tendo nesse momento, né? Então a gente não teve no, até então um grande jogo do Malmo, então tem que ter muita calma nessa hora, tá? Vamos passar também na Bezinha, a gente teve os 2 jogos, né? O Independente Limeira aí vencendo 2-0, acho que pelo que a gente viu nesse primeiro tempo aí, foi bem assim, justo a vitória, tá, da Independente, uma baita zebra, o mercado tava dando um favoritismo bem alto pro Catanduva, né, então 2-0 ali sem mais, e no Francana e Penapolense 1-0 Francana, a Penapolense até pressionou ali um pouquinho,
né? Mas aí faltou um pouquinho mais efetividade, tá? Então, a gente teve ali 7 cantos, 5 da Francana, 2 da Penapolense, né? 56% de posse de bola da Penapolense. Então, aqui talvez a gente possa ter uma oportunidade, tá? Um over limite aqui pode ser interessante nesse jogo da Penapolense Francana. Já no jogo do Independente de Meira, acho que tá tudo muito justo, tudo muito ok. E aí a gente começou agora, né? O jogo do Santos e Goiás, né? Santos e Goiás começaram agora, a gente tá ali com 3 minutinhos. Vou até clicar aqui para ver as odds desse jogo. As casas estão dando um favoritismo para o Santos, né? Vitória do Santos 1,92, dupla chance Goiás 1,95 aí também agora. Mercado de gols no over 2, né? A gente tem over e under aí 2, né? Eu acho que o mercado está esperando um jogo com uma maior tendência under na partida. E o Santos é um jogo muito importante para o Santos, né? O Santos está se aproximando perigosamente da zona de rebaixamento, está na 15ª colocação ali. O Goiás está na 17ª, primeira ali da zona, né? Então tem é um confronto direto, né? Um confronto direto ali para o Santos e também para o Goiás. O Santos precisa vencer, né? Mas assim, é aquilo, uma coisa é precisar vencer, outra coisa é mostrar, né, isso em campo. Então o Santos vem numa sequência muito ruim de jogos, vem com muitos problemas, né? Então, por enquanto, não é um time que eu confio, tá? Até a galera tá comentando aqui no chat, né, que a áudio do Santos tá errado, não sei o quê. Então, assim, é um jogo que é para levar para ao vivo, tá? Acho que a tendência é o Santos ficar pressionando aí, buscar a vitória, mas não sei não. Acho que a gente pode até ter um cenário legal para escanteios novamente, mas nesse momento, acho que acreditar na vitória do Santos assim com mod de 1,97, eu acho que não é para tanto, tá? Na Série D, tá tendo um jogo aqui, Patrocinense Operário. Eu ia levar esse jogo aqui, que eu estava querendo buscar uma vitória do Patrocinense, que o Operário é o último colocado do grupo, né? E já estava desclassificado, a Patrocinense está buscando ali a classificação, mas com 2 minutos de jogo, a Patrocinense já abre o placar. Então, fica um pouquinho complicado aqui fazer qualquer coisa nesse jogo. Infelizmente, o gol saiu muito cedo, né? Então, estava bem de olho nesse jogo aqui, mas a odd estava em 40 para o Patrocinense, né? Não gosto de trabalhar em odds tão baixas assim nesses cenários. Então é focar aí nos jogos que a gente já está acompanhando e também ficar atento aí no jogo do Santos também, que começou agora, pode ser um jogo bacana para a gente acompanhar aí com vocês nesse segundo tempo, tá? Vou dar uma passadinha no chat aí também, né, gente? Vamos ver aqui. A Stephanie está no mais 0,75 para o Goiás. É uma boa, Stephanie, é uma boa, uma linha ali, ao meu ver, de valor. Não acho que o Santos está jogando para ter é a mesma coisa do Vasco, né? O Vasco vem muito mal e as casas estão dando favoritismo aí para o Vasco, e o Vasco não vem cumprindo, né? E o Santos é a mesma coisa, né? O Bruno até perguntou se tem dica para o jogo do Santos. Nesse momento não, viu, Bruno? Nesse momento não tenho dica, que acho que é um jogo ali de uma precificação muito certinha, muito ok, né? Acho que o Santos pode até vencer o jogo, mas uma coisa é a gente achar, outra coisa é a gente ter valor, né? Então a gente não pode nunca confundir isso. O achismo e o valor dentro das apostas são coisas bem diferentes, né? Então a gente tem que tomar muito cuidado para não acabar se confundindo. Caso a gente assista o jogo e o Santos realmente demonstre que está jogando bem, que está, né, numa melhora, está num domínio, está realmente diferente dos últimos jogos, show de bola, né? Pode trabalhar aí a favor do Santos. Mas assim, comprar alguma coisa do Santos pré-jogo sem observar o comportamento em campo, eu acho que é um pouquinho complicado. Esse jogo, gente, do Santos, aproveitando engatar o jogo do Santos aqui, a gente está com 7 minutos e o over 1,5 está 1,67. Esse jogo, o mercado está esperando uma tendência under, mas a gente pode ter um jogo over, porque quem tomar o gol, a outra equipe vai ter que buscar, né, o empate, vai ter que se abrir, porque é um resultado muito ruim. Então, mesmo se o Goiás tomar o gol aí, fora de casa, vai ter que buscar o empate. Então, pode ser um mercado interessante trabalhar esse mercado de gols. Para a galera que acompanha aqui a live, a gente sempre bate na tecla de assim que às vezes é bacana você trabalhar gols,
né, trabalhar um over num jogo com uma expectativa under. Só que, novamente, não é achismo. Tem que ver o padrão do jogo, né? Então, a gente está lá chegando em 8 minutos ainda. Não está muito cedo para identificar qualquer coisa. Mas, nesse momento, né, o Goiás está com mais posse de bola. Né? A casa está dando aqui 68% de posse de bola do Goiás. Né? O Goiás tenta dominar a bola, ficar mais com a bola em campo. E lembrando que esse jogo a gente não tem torcida, né? Então, é mais um fator dificultador para o Santos aí, que não vive grande fase. Mas a gente vai, enquanto estiver rolando os nossos jogos aqui nesse segundo tempo, a gente vai ficar de olho aí e a gente pode ter alguma coisinha nesse jogo, viu, Gaspa? Valeu, Pulga, perfeito, obrigado. Análise completa das três partidas, uma palhinha também por Santos e Goiás, né? O jogo começou agora pelo Brasileirão e a projeção para o segundo tempo. Bom, começou na Suécia, início do segundo tempo, Malmö 0, Midtjylland 2. A gente já tem também 3 minutos de bola rolando em Franca, para Francana e Penapolense, está 1-0 para Francana, obviamente o segundo tempo. E os times estão voltando agora, lá em Limeira, para a segunda etapa de Independente e Catanduva, é o Galo, né? O Independente e o Galo de Limeira, tem uma rivalidade bem grande lá com a Inter de Limeira, que joga a primeira divisão do futebol estadual. E chove demais, hein? Começou agora, desandou a cair água lá. Eu tô em Itu, que é o que? É uns 50 minutos de Limeira, mais ou menos, aproximadamente. Só tô torcendo para essa chuva que tá lá em Limeira não chegar aqui, viu, Puga? Porque vou te contar, hein? Tá chovendo e chovendo muito lá. É lá em Limeira. Tomara que fique por lá, com todo respeito. O pessoal que tá jogando lá na chuva, não é fácil, né? Mas se ficar por aí, tá bom. Ô, comprador de churrasco, bom dia para você. Oxi, achei que vocês iam fazer o jogo do Santos, diz ele. Não. A gente vai até acompanhar aqui um pouquinho do primeiro tempo, mas a nossa programação oficial aqui no Campeonato Sueco, também na segunda divisão do Campeonato Paulista. Fica a dica, viu? Dá uma olhadinha sempre no nosso grupo VIP gratuito no Telegram e também no nosso Instagram. Sempre é programada, sempre é publicada lá em ambas as redes a nossa programação diária. Então, 8 horas da manhã sempre sai por lá. Essa programação diária das nossas transmissões. Amanhã, por exemplo, vai rolar Campeonato Argentino, 1h40 da tarde, tem Barraca Central e Argentino Juniors. Eu estarei nessa ao lado do Vitor Serafim. E quem está com saudades do Edu Panther, vem amanhã à tarde também, 1h40, porque o Eduzinho vai acompanhar o Campeonato Sueco por aqui, 2 jogos. Göteborg e Varberg, também Norrköping e Halmstad. Então amanhã, nossa programação começando 1h40 da tarde. À noite, às 7h40, tem a Série B e também a Série C do Campeonato Brasileiro. Série B com Vila Nova e Vitória. Série C com Ipiranga e Náutico, Confiança e Volta Redonda. Nilson Duarte, Fabinho e Pato Tipster dão um recado por aqui amanhã à noite. E começa nesse momento com muita chuva. Eu tava brincando aqui, mas agora eu tô com a imagem um pouquinho melhor. De fato, tá chovendo demais, hein, ô Pulga, lá em Limeira. Começa o segundo tempo Independente de Catanduva, tá difícil enxergar o campo. Pra você ter uma ideia, você tem as imagens aí também. Tá feio ali o negócio, né? E já tava ruim o gramado, imagina agora, né? Imagina agora, vai estar horroroso, vai ser difícil ali. E é pior pro Catanduva, né? Que tá atrás do placar aí, vai ter que buscar ali jogar um polo aquático, né? Então complica ali bastante para o Catanduva nessa questão aí de tentar o empate, né? Então, muita chuva. E só para fazer uma inveja para você, Gaspa, aqui tá 30 graus, viu? Tô pensando em enrolar uma prainha depois da live, viu? Ah, eu fico com inveja pela praia, não tanto pelo calor. Porque aqui também esquentou bastante nos últimos... aliás, não, né? Nos últimos dias foi frio aqui em São Paulo, mas quando é calor, é calor adoidado. Agora, poder sair de uma live, meio-dia do domingo e pegar uma praia não é para qualquer um, hein? Deixa eu pensar aqui na nossa equipe, vamos lá. Gaspa não, vamos começar pelos narradores. Gaspa não, Nilson também não. Os comentaristas, o Fabinho não pode fazer isso, o Edu também não pode. O Edu, coitado, vai pegar praia de cimento, né? Não tem como, mora na Zona Leste de São Paulo. E o Gufo em Porto Alegre, também não pode. Já são 5 que não podem. Aí o Pulga pode fazer isso, o Pato pode fazer isso, mora no Recife. O Arapiraca não tem praia não, né? Não. Então o Serafim não pode fazer isso não. O Matheus pode, o Matheus está em Olinda. O Paulo Barreto não pode.
Então, ó, Carlos Pulga, Matheus Falcão e Pato Tipster são os únicos privilegiados da nossa equipe que podem ir para a praia depois da live. Podem ir assim, né? Tem a cidade com praia. Eu também posso, mas eu tenho que viajar 3 horas aqui, aí não vai rolar. É bom demais, dá para dar uma relaxada, né? Mas às vezes a gente mora tão fácil assim, às vezes a gente não vai, né? Então acaba sendo algo assim normal, né? Então sempre quando eu recebo um pessoal aqui, o pessoal de São Paulo vem aqui visitar, fala, como assim você vai pouco, né? Acaba caindo na rotina, mas eu sempre falo aqui para minha esposa que a gente tem que ir realmente, mais vezes aproveitar, porque senão não tem graça, né? Tem que viver um pouquinho a vida, né? Mas você sabe que a gente tá batendo papo aqui, galera, porque não tá acontecendo nada nos jogos, tá? Obviamente que o Pulga tá cego de ouro no mercado e nas partidas, assim que tiver alguma informação relevante, a gente vai atualizando por aqui, segundo tempo de todas as partidas. E essa resenha que o Pulga levantou é bem interessante, né? De maneira geral, acho que é do ser humano isso, né, Pulga? A gente não valoriza tanto, assim, né, as possibilidades que a gente tem na nossa própria cidade ou na região. Eu moro em Itu, a cidade dos exageros aqui, passo aqui do lado daquele orelhão gigante que tem na praça aqui todo dia praticamente. Não tenho nenhuma foto com o orelhão, nenhuma foto tirada ali ao pé do orelhão. E eu sou da cidade vizinha aqui, que é Salto, que também tem seus pontos turísticos, suas atrações, morei lá por 20 anos. Uma delas é uma pedra histórica, né? A Rocha Motonê, tem duas delas no mundo só, uma em Salto e uma na Austrália. É algo muito importante para a geologia mundial, de fato, que tem aqui. Também, já visitei várias vezes e tal, não tenho nenhuma foto ali do lado, não. A gente se acostuma tanto com as qualidades das nossas cidades, né? Cada lugar tem a sua, evidentemente, que meio que passa batido, é igual você com a sua praia aí, né, Pulga? Então, passa batido, né? Eu lembro, eu já tô aqui quase 5 anos e quando no começo a gente ficava, nossa, abismado, né? Agora acaba caindo na... Acho que é um pouco de ser humano, né? Não sei como que é assim, mas, enfim, tem que aproveitar, tem que viver. A gente que trabalha tanto e tal, tem que levar um pouquinho aí mais leve a vida, né? Então, é sempre bom aproveitar... Aí, e quem sabe, né, se sair mais green aqui, ele aproveita até melhor a praia, né? Não tenha dúvida. E se não podia pintar, deixar de pintar a mensagem do Paulo Barreto aqui, né? Claro, tá sempre acompanhando a nossa live. Eu não sei se eu posso ler, viu, Paulinho? 11h16 da manhã. Eu acho que o RH não tá online agora. Eu acho que eu vou... Bom, ó, foi o Paulo Barreto, tá? Não tenho nada a ver com isso aqui, é nosso colega de equipe. Tá dizendo aqui, ó, nessa papo de vocês, diz aqui o Paulo Barreto, mandou aqui no meu WhatsApp, viu, o Pulga, ele não explicou a comparação, mas acho que nem precisa. Também nem quero que explique, viu, Paulo, pode deixar quieto, no momento em que o Santos faz 1-0 pra cima do Goiás. Esse papo de vocês é a mesma coisa do cara que é casado com a Juliana Paes, diz aqui o Paulo Barreto. Então tá bom, entendedores entenderão. Beleza, obrigado, Paulinho. Gol do Santos, hein, Pulga, 1-0. Paulo Barreto é sensacional, né? 1-0, né? Acho que foi o Marcos Leonardo ali que fez o gol. Um belo gol, tá? Limpou o zagueiro ali, bateu no cantinho do, acho que é o Tadeu aí que tá lá no campo, né? No Goiás. E já tira um pouco da pressão, né? Aquilo que eu comentei, né? Era um jogo com uma tendência under, mas poderia se tornar um jogo over, né? Então, acho que o over e meio já tá num mod bem legal, já. Não sei se a galera aproveitou, mas ainda assim a casa tá dando um jogo com tendência under, tá? A gente tem um over 2,5 aí, então mais 2 gols ali de vantagem. Agora vamos ver como que o Goiás vai se comportar, né? O Goiás precisa do resultado também, tá numa situação ruim. E o Santos também, né? A questão psicológica quando a equipe tá mal assim, pesa demais e já sair com um gol cedo, né, com 15 minutos ali, é bem importante. Então já tira uma tonelada das costas dos jogadores do Santos e joga esse peso para cima do Goiás, né? Então, vamos ver aí. Mas é um bom resultado para o Santos. Esses 3 pontos aí é fundamental para o Santos escapar do rebaixamento, né? Eu acredito que esse ano não escapa time grande. Eu acho que time grande vai cair. Não sei se o Vasco, o Santos, Corinthians, enfim, são os 3 maiores candidatos, né? Mas se bombear, não cai só um, não. Cai 2. Enfim, tá? A situação tá feia.
É, tá competitiva realmente a parte de baixo da tabela do Brasileirão nesta temporada. Ah, já passou por aqui, né, Super ABC? Tamo junto, valeu. Olha, o Guerreiro Bet vai estar na live de amanhã à noite. Tamo junto, Vila Nova e Vitória, nosso jogo principal amanhã à noite. Vai estar de olho na questão dos cantos. Tem uma pergunta bem legal aqui do Cleiton Michel Malagueta. Confesso que eu nunca tinha pensado nisso, viu, Cleiton? Se eu tivesse possibilidade, eu faria um negócio desse. É, por que não? Dá para comercializar. Aqui, ó. Pessoal, bom dia. Tem algum site ou aplicativo que mostra o tempo de bola rolando versus tempo de bola parada? Seria uma boa análise para o mercado de cantos over. Confesso que não conheço. Acho que não tem. E assim, brinquei que eu faria, mas assim, é óbvio que não, né? Acho que é uma situação muito difícil, né? Você tem que ter ali um scout em tempo real, parando o cronômetro, o aplicativo. Rapaz, o Independente de Limeira mandou uma bola na trave agora aqui. A todo instante. Acho que o conceito é legal, Puga, só não sei se funcionaria muito bem, né? Tanto na parte prática, né, logística de você ter essa atualização, quanto de fazer a correlação de quanto tempo a bola ficou parada com quanto tempo de acréscimo o árbitro vai dar, né? Porque cabeça de juiz sabe como é que é, né? Você nunca consegue entender exatamente. Juiz e futebol, atenção, hein? É, tô falando de juiz e futebol, árbitro. É, realmente, é bem interessante. Eu também nunca vi, tá? Eu acho que pode até ter, né? Que a gente sabe que tem muita coisa nessa internet, mas também nunca vi. E realmente tem essa questão de facilidade, de dificuldade de fazer isso, né? Talvez em campeonatos maiores possa até ter, né? Mas em campeonatos menores com certeza não tem. E se, não sei, né? Nosso chat, nossa... audiência é grande aí, se alguém conhece também pode até falar, mas eu nunca vi mesmo, e seria interessante mesmo, mas acho que não tem não, viu, Gaspar? Ainda na zona do achismo, eu acho também que os aplicativos, ainda nem aplicativo, é software mesmo, né, utilizados pelos grandes clubes do futebol brasileiro, é possível que eles tenham esse mapeamento, esse monitoramento por arbitragem, né? Por árbitro. É, fica a dica, dá uma vasculhada depois da live, tá? Não vai sair daqui da nossa live, não, né? Mas depois da live, você dá uma vasculhada aí na internet. Teve uma reportagem recente, o Caio Ribeiro, comentarista da Globo, visitou o CT do Palmeiras. Acho que foi faz o quê? Umas 2 semanas, aproximadamente. O diretor do Palmeiras ali mostrou os mais variados softwares que o Palmeiras utiliza no monitoramento dos seus jogadores e tudo mais. É, claro que ele não mostrou tudo, né? Certamente alguma coisinha ficou ali guardada, escondida. Talvez numa dessa aí, né? Não tinha nessa reportagem, mas talvez numa dessa aí tenha algum monitoramento ali da arbitragem em relação a tempo de acréscimos e tudo mais. Puguinha, vamos falar da segunda divisão paulista? Faz tempo que a gente não dá uma passada por lá, né? Independente 2, Catanduva 0, são 9 do segundo tempo, 10 agora. Francana 1, Penapolense 0, são 15 do segundo tempo. O que você conta pra gente? Então, o Independente aí e Catanduva, a chuva atrapalhou bastante, né? Já tá começando ali a ficar um lameado, né, no campo, já não tava muito bom. Os uniformes ali, coitada da tia da limpeza, né? Vai ser bem complicado ali. E tá 2-0, o Independente não precisa sair, né? Não precisa se expor. É mais a questão do Catanduva agora precisar de alguma coisa, mas no campo desse é bem complicado. Então a gente tem aqui um over 3, né, nesse jogo. O mercado ainda espera mais gols nessa partida, né, mas pelo campo ali, acho que tá montado tudo muito justo, né, então pode ter um chute de longe aí, acabar saindo gol, mas nesse momento tá um pouquinho complicado. E a questão dos escanteios, né, 3 cantos pro Catanduva, a gente tem o over 7 cantos ali, então mais 4 cantos, né, então ali bem injusto ali, essa chuva atrapalhou bastante. Já no outro jogo ali do Francano e Penapolense, lá tá um sol bonito, um campo aparentemente bonito, né? Tá um jogo ali meio que equilibrado, a Penapolense tenta, né, conseguir alguma coisa ali, mais um minuto de bola, mas dá muitos espaços pro Francano, tá? Então o Francano ali tenta matar o jogo, tá um jogo interessante, até por isso, né, essa tendência de gol aí, o mercado tá segurando essa linha de gols. A gente tem ainda 62 minutos, um over 2, né? Normalmente a gente já tem aí o over limite, né, para 62, 65 minutos. Então o mercado está segurando bastante, esse over limite está 1,44, né? Então era uma tendência, até comentei no intervalo que seria um mercado legal para a gente trabalhar, mas assim, está bem esticado. Então, por enquanto, não acho nada de muito valor aí nessa partida aí, as odds bem
esticadas. O mercado de escanteio está no over 11,5, já saíram 8 cantos. Pode ser interessante, viu? Aí o mercado de cantos já está mais justo, né? Não está muito esticado aí. Talvez se esperar ali no final do tempo, no final do jogo, uma pressão da Penapolense ali, né? Buscando empate, pode ser bacana, mas infelizmente o mercado de gols bem esticados e sem valor nesse momento, viu, Gaspar? Boa, já o Pouco atualiza também a situação lá do Campeonato Sueco, tá dando zebra lá, hein? Malmo 0, Midtjylland 2, estamos no segundo tempo. Eu fiquei devendo um raciocínio que eu acabei me auto-interrompendo aqui ao longo da primeira etapa, né? O Puka tinha citado a questão da manipulação e tudo mais, que é um problema, né, que a gente vive no mundo de maneira geral e também aqui, por que não, no Brasil. Eu acho que eu ia dizendo, Puka, que na quarta divisão paulista, pelo menos nessa fase já, que a gente já está na segunda fase, né, a tendência acho que é muito baixa, né? Primeiro porque é um campeonato que vai sendo monitorado cada vez mais pelas casas de apostas. A gente falava sobre isso, né? Tem muito mercado aberto. E também a gente tem hoje em dia todos os jogos transmitidos, né? A Federação Paulista de Futebol, ela transmite via YouTube todas as partidas. Então realmente fica algo um pouco mais complicado. Vou fazer até um paralelo com a minha infância aqui. Por isso que eu tenho um carinho tão grande por esse campeonato, viu, Puga? Quando eu era criança, não tinha 4 divisões, não. Eram 2, passaram a ser 3. Mas eu vi muito jogo aqui da segunda divisão na época, que hoje equivale à quarta divisão, né? Porque esses times que todos que estão jogando aí, eu vim jogar aqui contra o time da minha cidade, a Saltense, que nem existe mais, existe o clube, mas o time não joga profissionalmente desde 1993. Tentou uma volta lá em 2008, enfim, mas foi muito, muito esporádica. Cara, se você imaginar naquela época, anos 90, que aquele campeonato ali ia ter transmissão ao vivo para todos os jogos... Algo absolutamente impensável. Também não tinha aposta na época, nem nada, né? Mas é como evoluiu o futebol do interior de São Paulo, né? Para quem pegou essa fase, aí você deve ter pego alguma coisa também com o Paulista, quando você morava por aqui. Realmente, a gente olha hoje e vê um nível de profissionalismo muito maior. Ah, com certeza, né? A internet facilitou muito. Eu lembro, quando eu tinha uns 8, 9 anos, eu morei em Leme, né? E eu ia com meu pai assistir... Lemense na terceira divisão, né? Era, eu não lembro se era 3, se já era 3, mas era terceira divisão. Lemense estava na terceira divisão. Aí também até frequentou a Bezinha, uma época eu ia lá todo domingo lá ver o Lemense jogar. Depois acompanhei o Paulista, né, em Jundiaí, né, na primeira divisão. Peguei a época que o Paulista estava bem, né? Copa Paulista também, então o campeonato, o estado de São Paulo, a federação tem uma estrutura muito boa, e agora com a internet facilita muito, né? Então, até a gente teve esse ano um problema com a transmissão da Série D, né, que estava com ali sem nenhum lugar mostrando nas primeiras rodadas, e aí a gente teve alguns casos de manipulação de jogos, né, ali goleadas bem estranhas, 8, 9 a 0 lá, em jogos que não tinha transmissão. Então, quando tem a transmissão, já diminui muito, né? Já diminui muito essa questão aí. Também tem, né? As federações têm as parcerias aí com lugares, né? O Sport Radar, que também faz qualquer movimentação grande de dinheiro, já levanta uma suspeita. Então, acho que, assim, se a gente for observar a quantidade de jogos que tem hoje e o quanto que tem de manipulação, é uma parcela mínima, a galera levanta muito, assim, tem manipulação todo jogo, qualquer coisa, não, olha a quantidade de jogo que a gente acompanha, que tem no mundo aí, manipulação não é nem 1%, entendeu? Existe, mas está cada vez menor, entendeu? Então, tem que tomar muito cuidado com isso, e aí também essa questão da divulgação lá, da questão dos cartões, a manipulação, deu para dar uma assustada também, né? Então vai acabar diminuindo, e para a gente é bom também, né? Porque a manipulação atrapalha muito, atrapalha a casa, atrapalha os apostadores, atrapalha o futebol. Então, quanto não tiver isso, é melhor para todo mundo. É isso, tá explicado, portanto. Muito obrigado a você que tá chegando conosco, hein? 11h28 da manhã, tamo junto aqui no YouTube do Apostas FC, acompanhando o Campeonato Paulista da segunda divisão. Da quarta divisão, o nome oficial é segunda, mas é a quarta divisão, e também o Campeonato Sueco. Bruno Alencar, Márcio Silva, Fabrício Teixeira, tá falando da questão dos cantos aqui, lá no jogo do Malmo. O Danilo Oliveira pergunta se seria interessante buscar a vitória do Malmo no segundo tempo. Márcio Silva também opina aqui no chat.
Então vamos falar, né? De Malmo e Midtjylland, 2-0 para a equipe do Midtjylland. A vitória do Malmo está pagando 15, o dupla chance pagando 4. Handicap asiático na casa do menos 0,5 Malmo, 1,77, mais 0,5 Midtjylland, 2,05. Mercado de cantos, temos 10 escanteios na partida, está na linha do 14. E o jogo já com quase 65 minutos, Pulga. O que, é que você conta aí pra gente? Então, eu acho que o melhor cenário para essa partida é o mercado de gols, tá? Tá bem aberto o jogo. O Malmo tá dando muitos espaços pro Midtjylland ali, já teve boas chegadas ali no contra-ataque. Então, eu não buscaria nada a favor do Malmo, não. Eu buscaria alguma coisa de gols. Eu tô até esperando para ver. A gente já tem o over 3 aí com uma odd, bateu a de 2 agora. Né, que já é uma linha interessante, porque se o Malmo fizer um gol, vai vir com tudo para tentar o empate, né? Então esse over 3 pode ser interessante, mas o over limite aí tá 1,42, né? Infelizmente tá, é lógico, né? A tendência ali era segurar um pouco esse over limite, mas eu acho que o gol, o mercado de gols tá bacana, tá? Acho que pode ser interessante, melhor nesse momento do que buscar alguma coisa a favor do Malmo. E os escanteios, como a galera tá falando, realmente tá um jogo bom para canto, tá? Acho que saiu mais um canto agora, então tá bem legal ali. Acho que a tendência é sair mais um golzinho e ter mais cantos, tá? Então, inclusive, eu tô atento aí nesses dois mercados. Quem sabe a gente tem oportunidades aí nesse segundo tempo. A gente teve um papo bem legal ontem, de uma situação do Campeonato Sueco aqui com o Vitor Serafim, também com o Matheus Falcão. Deixa eu ver se eu pego o Pulga de calça curta aqui. Pulga sim ou não, tá? Não pode ficar em cima do muro. Depois eu te explico. Campeonato Sueco é um campeonato over, Pulga? De bate-pronto, eu falo que sim. Agora, se fizer um estudo, eu não sei não. Ah, já enrolou. Era sim ou não só, Pulga? O Santos fez o segundo, hein? 2-0 para o Santos, para cima do Goiás. O Pulga atualiza já, também está acompanhando lá. Não, a brincadeira é a seguinte, que é brincadeira com um fundo bem importante de verdade, era esse papo que a gente tinha ontem aqui na nossa transmissão. Porque quando a gente pergunta de maneira geral, é que o Pulga deu aquela ensaboada, né? Mas de maneira geral, a resposta das pessoas é sim, o campeonato sueco é um campeonato over. Quando a gente vai olhar a média de gols, por exemplo, do campeonato sueco, média de gols marcadas por partida, é 2,7. Você fala, pô, 2,7 para um campeonato é uma média alta, realmente, né? Mas aí, quando a gente vai olhar o índice de jogos em que bate o over 2,5, é 49% só, Pulga. É praticamente metade, né? Se a gente arredondar. Ou seja, é over? Até é. Mas não é assim tão over como muita gente pensa, ou como o nosso imaginário, né, nos leva a acreditar. 49% dos jogos batem o over 2,5, 51% batem o under 2,5. Estou falando só dessa temporada aqui específica, dos jogos que foram realizados até agora. Esse é um erro da galera, é mais um erro aí que às vezes acha assim, é muito over, né, olha ali só os números gerais, acaba caindo nessa questão, né. É um número, um campeonato com uma média alta, mas não são todos os jogos que tem, né? Então, é aquilo, né? A gente olha ali na Europa, principalmente na Europa, né? Vai pegando aí Suécia, Dinamarca, Noruega, Finlândia, esses países mais, assim, menores, digamos assim, no mundo do futebol, e acho que trabalhar gols é só colocar over 2,5 que você vai ganhar muito dinheiro, e não é assim, né? Então, tem que tomar muito cuidado, né? A gente fala aqui, às vezes a gente pode até parecer chato, né? Nas lives, a galera busca, e tal jogo, e tal gol, e não sei o quê. E a gente, não é assim, vai com calma tal. E é a realidade, porque a gente tem muito tempo, né? Querendo ou não, aí de experiência. E tudo isso que a galera tá passando aqui, a gente já passou, já quebrou a cara, já tomou muito head, então tem que tomar cuidado aí, até mesmo nesses campeonatos, e até se estudar estatística, você tem que estudar a fundo aí para não cair nessas falsas verdades, digamos assim, né, Gaspar? Exatamente isso. É aquela história, campeonato argentino tem muita falta, muito cartão, até tem, em alguns jogos, mas não é exatamente assim. Campeonato sueco tem muitos gols, tem, em alguns jogos, mas não é uma regra assim, tão forte como a gente acaba muitas vezes acreditando. Olha, e o Marcos Leonardo, hein? Tá comendo a bola, rapaz. Primeiro foi dele, o segundo também foi dele. 2-0 para o Santos, para cima do Goiás.
piada é pronta, né, Puga? Com todo respeito ao torcedor santista, será que a ausência do público está fazendo o Santos jogar melhor? É óbvio que a amostragem é muito pequena, né, para a gente ter, tomar essa conclusão. Mas é um pensamento inevitável que vem na cabeça de todo mundo a partir de agora com esse 2-0 para o Santos. Eu acho que eu acredito que sim, viu, Gaspar? Eu acho que no momento que está uma equipe igual o Santos aí, né, tanta pressão, que às vezes tem jogador que sente, né? Tem jogador que sente a pressão, às vezes erra uma bola e já fica com medo de tomar uma vaia. Então, nesse momento, às vezes é até bom não jogar com torcida ali, porque acaba. Você viu, né, no jogo contra o Corinthians que aconteceu lá, o pessoal jogando rojão em campo, sinalizador e tal. Então, para alguns jogadores, e principalmente o Santos, que tem muito jogador jovem, acaba mais atrapalhando do que ajudando, né? Então, quase que o Goiás faz um golaço agora. Então, é, de certo ponto, até positivo. E o Marcos Leonardo é um grande jogador, né? Tá até tendo negociação ali, possivelmente pode ir para a Europa, né? O Lazio tá querendo ele. Se for embora, vai ser uma baita baixa pro Santos, porque eu gosto muito, acho que é um bom atacante aí, fazedor de gols, né? Então tem que tomar cuidado o Santos, porque não pode brincar com o perigo não, viu? A Série B tá logo aí. É, qualquer ponto conquistado é importante para quem tá lá na parte de baixo da tabela, né? Ontem o Vasco perdeu mais uma, o Corinthians conseguiu vencer fora de casa, vitória importante demais para cima do Galo, e o Santos está ganhando agora, vitória importante demais também, 2-0 para cima do Goiás, ressaltando os times mais pesados, né, de camisa mais pesada, que brigam lá na parte de baixo. Bruno Alencar, quero no mínimo um gol do Malmo. O Josué Nascimento está no handicap asiático, menos 0,5 do Malmo, está aumentando a chama do Massarico lá, né, do time da casa. Já o Heriberto está no Lei Malmo. Boa sorte para todo mundo aí, né? O Leleco Barbeiro tá dizendo que o jogo do Hammarby, que é outra partida lá do Campeonato Sueco, tá bom para over limite. Deixa eu ver quanto é que tá o jogo lá. Sirius 1, Hammarby também 1. É o placar do jogo por enquanto. Alguém mandou uma mensagem aqui que eu vou te contar, hein? Achei, ó. Ailton Nascimento, você tá de sacanagem, né, Ailton? Hã? 11h36 da manhã, a gente tá trabalhando aqui. A live tá no ar desde as 10, mas a gente começa bem mais cedo aqui, toda a preparação e tudo mais, né? Aí o cara manda assim, ó, bom dia. Caldeirada de curijuba, que é um peixe de água salgada, com farinha e arroz branco. Tira a ressaca. Ressaca nem precisa, tá de boa, mas vou te contar, hein, Puga. Essa hora o cara vem com uma dessa, eu acho que eu vou fechar a live mais cedo aqui, você se entende com o RH depois, viu, Puga? Rapaz, isso daí não se faz uma coisa dessa não, né? A gente, é que o Vitor Serafim, que é o fominha, né? Ele aqui nas lives de domingo, ele até muda o microfone para a barriga não ficar roncando e para a gente não escutar. Mas aqui a gente também é filho de Deus, essas coisas aí maltratam o coração, né? A gente aqui tentando dar alegria para a nação, que o pessoal fazendo essas invejas aí para a gente, rapaz do céu. É, eu achei aqui, ó, receita de gurijuba especial, é só digitar gurijuba no Google, ó, como preparar uma deliciosa peixada de gurijuba, é um peixe da região amazônica, né, pô, você tá de sacanagem, Ailton, mas tamo junto, valeu. Quem mais tá por aqui, ó, Stephanie Estevam, Márcio Silva, Wendel Pet, Valdir, valeu, Cenoura BR também tá por aqui, Israel Gonçalves. Bom, deixa eu dar uma passadinha nos três jogos, passar limpo então a situação de momento, começando pelo Campeonato Sueco, nesse momento 73 minutos, 0 para o Malmo, 2 para o Midtjylland. O Midtjylland com esse resultado vai dando um salto lá na classificação da Alveskan, né, que é o Campeonato Sueco, está na sua 14ª rodada, está indo para a 8ª colocação com 19 pontos. O Malmo não perde a liderança, tem 34 pontos, é o líder do campeonato neste momento. Vitória do Malmo, odd 23, empate, odd 8, vitória do Midtjylland, odd 1.11, dupla chance do Malmo, 6.50, mercado de handicap asiático, menos 0.5 Malmo, mais 0.5 Midtjylland neste momento, a linha de gols na casa de 2.75, a linha de cantos, temos 11 na partida, a linha está em 14. Passando agora pelo Campeonato Paulista da 2ª Divisão, Independente de Limeira e Catanduva, da 4ª Divisão, perdão. Independente de Limeira e Catanduva em Limeira, 2-0 para o Independente. Estamos com 72 minutos. Classificação do grupo, neste momento, com a vitória do Independente. Vai indo para 6 pontos, é o líder. O Catanduva com 4 é o terceiro colocado. Mercado da odd 26 para a virada do Catanduva,
dupla chance do Catanduva, odd 9. Mercado de handicap asiático na casa do mais 0,25 para o Independente, menos 0,25 para o Catanduva. A linha de gols na casa do 2,5, ou seja, lá estamos no overlimite, o overlimite pagando 1,95. E a linha de escanteios em 6. Temos 4 escanteios na partida. Ainda o Paulista da quarta divisão, vamos para a Franca. A Francana está ganhando do Penapolense por 1-0. São 78 minutos de bola rolando por lá. E com este placar parcial, o time da Francana obviamente vai somando mais 3 pontos, vai indo para 7, é o líder da chave. Penapolense, mesmo com a derrota, fica na segunda colocação com 4 pontos. Vitória da Francana 1,33, vitória do Penapolense odd 13, a dupla chance do Penapolense que está perdendo 3,25, temos nesse momento a linha de handicap asiático em mais 0,25 Francana 1,62, menos 0,25 Penapolense 2,25, a linha de gols na casa do 1,5, ou seja, temos também lá o over limite, 2,15 é a odd, a linha de escanteios em 12, são 10 escanteios, a linha está em 12 nesse momento. Esta... o panorama geral, este o panorama geral do mercado neste momento, nas 3 partidas que estamos acompanhando. Algo que me chama a atenção aqui, Pulga, é o handicap asiático nas 2 partidas da quarta divisão paulista, da Bezinha, ele está nesse momento no mais 0,25 para o mandante, que está ganhando o jogo, e menos 0,25 para o visitante, que está perdendo. Só que o Independente, agora mudou para o zero. Agora mudou para o zero lá no Independente e segue no mais 0,25 para o Francana. Enfim, eu ia dizer dessa situação que é muito parecida nas duas partidas. No momento em que o Goiás faz o seu gol, então já bate o ambas marcam lá em Santos e Goiás. Esse mercado da Bezinha no handicap asiático, Pulga? Então, Gaspa, só registrando aqui um pouquinho, o Goiás foi gol de pênalti, tá? O VAR chamou lá. E teve um gol, é 2-1, é aquilo que eu falei, jogo under com uma... jogo over com uma expectativa under, né? Quem ficou atento aí foi bem. Esse mercado da Bezinha, principalmente no jogo do Independente Limeira, eu acho que estava errado realmente, porque, assim, uma chuva, um campo horroroso, o mandante não ia se sair, ia jogar ali, ia sentar no resultado. Então, realmente, o handicap zero é o mais justo ali. Né, então agora deu uma segurada, mas quase o segundo tempo inteiro ficou nesse mais 0,25 aí, né? Então realmente é uma linha interessante. Já no jogo da Francana ali e do Penapolense, eu acho que ficou mais nesse mais 0,25 ali, porque a Francana também não se mostrou, mesmo tendo, né, um campo melhor ali, diferente do Independente de Limeira, né, que foi muito prejudicado pela questão do campo. Eu acho que a Penapolense teve mais o domínio de bola e foi uma forma do mercado se precaver, né? Então ele deu uma travada nesse mais 0,25, menos 0,25 aí, para a galera não atolar muito no handicap zero da Penapolense, que seria uma linha bem confortável, digamos assim, né? Então acho que é mais a questão de uma leitura correta da partida mesmo, viu? E isso a gente já fala naquilo que a gente estava batendo, né, anteriormente aí, que antigamente não tinha essa precificação tão justa assim, tá? Seja no pré-jogo, seja no ao vivo, não era tão certinho assim, não. Então isso daí mostra uma evolução das casas nesses campeonatos menores, viu, Gaspar? É isso. Tanto Independente de Limeira e Catanduva, quanto Francana e Penapolense são jogos que a gente vai acompanhando por aqui. Saiu o gol no Ramarbai, né, Ismael? Então bateu o overlimite de quem estava por lá. O Hammarby faz o segundo para cima do Sirius, né? Jogando fora de casa, campeonato sueco, 1 para o Sirius, 2 para a equipe do Hammarby. Lembrando mais uma vez, né? Esta live é uma parceria do Após FC com a BetMotion. Tá aí na tela para você o compartilhamento da página da BetMotion. Tem o QR Code também para você conhecer a casa de apostas parceira do Após FC. Rola também a nossa promoção Aposta Sem Risco. Dá tempo ainda, hein? Tem que dar aquela corrida, porque o jogo é logo mais 4 horas da tarde, Fluminense Internacional. Dá aquela corrida, mas dá tempo ainda de você participar. Dá uma olhadinha direitinho no formulário, o link tá aqui embaixo na descrição do vídeo, também na mensagem fixada aí no nosso chat. Nosso Nightbot robozinho também manda aqui a todo instante. É ganha ou ganha, né? Ou você tem o green na aposta, ou você tem o dinheiro devolvido pelo Apostas FC. Só seguir, obviamente, as instruções, o regulamento lá que está presente no formulário. Ô Pulga, a pergunta que não quer calar, né? O mundo das apostas se questiona nesse momento. 74% de posse de bola,
16 finalizações, dessas 16, 4 no alvo, 9 escanteios e 2-0 contra. Este é o Malmo, que vai perdendo para o Midalbay. E aí, vai rolar alguma coisa esse time do Malmo aí ou não, hein? Rapaz, esse jogo aí deve ter quebrado muita banca, viu? Logo antes do meio-dia, muita gente deve ter atolado pré-jogo, no HT, na chance, nesse overlimite. Se não sair gol aí, realmente vai ter uma galera chorando, tá? E não vai ser pouco, não. Mas é assim, nesse momento, eu acho que o melhor cenário que a gente tem para essa partida é o mercado de campos, tá? É, acho que o Malmo deu uma queda de intensidade ali, pode buscar ali ter uma força, né, a mais para tentar alguma coisinha, mas eu não trabalharia mais gols, não. Eu estou de olho nesse canto à frente aqui, que seria o 13,5, mas a linha tá. Vamos ver se vai demorar muito para abrir. Caso abra cedo, eu acho que pode ser uma boa entrada aqui, já está até no pente aqui, vamos ver se o mercado anda ok, mas o Malmo está decepcionando, não fez um grande segundo tempo, tá? Não pressionou muito, não fez, né, aquela blitz que a gente esperava. Então, realmente, aí uma equipe que eu particularmente esperava muito mais pelos números, né, pelo desempenho. O Lucas até comentou no intervalo, né, falou tudo no Midalbay aí, mas ainda assim o Malmo é a melhor equipe, né? Então foi uma partida bem abaixo mesmo e quebrando bancas, viu? É, de quem não tomar cuidado, não tiver gestão, tem que ficar esperto mesmo. É, são 9, 10, 11, 12 escanteios, né? 9 do Malmo, 3 do Midalbay nesse momento. A linha de cantos está em 14, o over pagando 2,07, o under pagando 1,70. O Pulga está namorando essa linha lá, está namorando esse mercado. A gente já teve entradas aqui no mercado de cantos no HT, né? Tivemos um green e um void, estão todos registrados aqui no rodapé da tua tela. E o mercado segue se movimentando lá, o Pulga segue de olho. O mercado se movimenta de maneira natural aí, no, na questão dos cantos? Eu falo porque, obviamente, muita gente deve estar de olho nisso, né, Pulga? Agora caiu para 13,5. Ou tem alguma situação mais específica aí nesse jogo? Então, agora tá justo. Eu vou até mandar aqui, Gaspa, mandei aqui. Eu vou entrar nesse over 13,5 aí, com odd de 1,70. Tá certinho. Pelo fato do favorito estar perdendo, tá, eu acho que tá ok. Né? Se fosse um jogo assim, com empate, ser um grande favorito, eu falaria que estava muito esticado. Mas agora a gente vai entrar nesse canto à frente aí, que é o over 13, e mudou a linha. Vamos esperar um pouco, que na hora que eu ia clicar aqui, mudou a linha, e aí esperar um pouquinho. Mas o mercado tá dando aquela mesma segurada do primeiro tempo. Então a galera já fica atenta aí. É, a gente tá tendo 12 cantos, a gente vai buscar o 13,5, que é novamente aquele canto à frente que a gente buscou no primeiro tempo, né? Então, assim que bater, o mercado é uma segurada, já fica de olho ali, já fica com o dedo pronto ali para mandar esse 13,5. É, mas se não fosse essa segurada aí, estava tudo correto. Agora que ele deu a segurada na linha, então a gente tem um pouquinho menos de tempo ali, mas o Malmo está pressionando, ó. Voltou no 13,5, tá? Já vai bater o 1,70 e a gente já entra no mercado aí. E aí a gente está vendo um padrão bacana, porque o Malmo está novamente, já bateu a odd aqui, vou registrar. O Malmo está procurando bastante as linhas de fundo e está tendo espaço. O Midalbay também está atacando bastante, inclusive está tendo um contra-ataque aqui. Então está um jogo legal para cantos. E agora vamos torcer, né? Dois cantos a gente tem o green, se não sair nenhum ou só um, a gente tem o red. Então a gente tem 83 minutos. Acho que a gente vai ter uma minutagem boa de acréscimos também, né? Então torcer para isso aí. O Santos fez mais um, né, Gaspar? O Santos tá uma máquina hoje. É, 3-1 pro Santos. 3-1 pro Santos, lá para cima do Goiás. Nossa entrada na tela para você, Malmo e Midalbay, over 13,5 cantos. Over 13,5 cantos. Lembrando que nós temos 12 escanteios na partida e tem gol lá em Franca, hein? Gol de pênalti, o Penapolense chega ao empate. 41 do segundo tempo, rapaz. É, situação da Francana começa a ficar um pouquinho mais delicada. Tem uma faixa da torcida da Francana lá no Lanchão, no Lancha Filho. É, Francana, acesso é obsessão. É um time que já jogou a Série A, a principal divisão do futebol paulista, enfim. E agora vai empatando em casa. Segue líder do grupo, mas começa a embolar tudo. Francana 5, Penapolense 5, Amparo 3, São José 2.
Gol do Penapolense 1-1, Pulga. É, eu tava de olho, eu não, como eu comentei, né, esse mercado de gols estava muito esticado, né, então eu não gosto daquela relação tempo e ódio, não estava interessante, por isso que eu não fiz nada. Mas eu tava de olho no mercado de cantos, né, a Penapolense estava realmente dando uma pressãozinha ali nesse final de jogo e estava interessante, tá, então, mas saiu o gol e agora para mim não fica tão interessante, tá. Então, mas assim, é um resultado justo, tá, Gaspar, pelo segundo tempo aí a Penapolense mereceu e o Francana sentou no resultado, né? Sentou no resultado e aí não, a gente sabe como que funciona, né? A equipe não pode jogar só pelo empate e saiu o nosso primeiro canto lá no Malmo, hein? Então a gente tá por um aqui, ótimo para nossa entrada, 84 minutos, a gente vai ter um bom tempo aí para vir mais um green na nossa live. 13 escanteios lá, falta só um. 85 minutos, faltando 5, fora os acréscimos pro final do jogo lá em Malmo e Midalby. Vamos em busca do segundo green nesta live, hein? Não deu nem tempo de responder aqui o Pardal, porque foi tão rápido, né? O escanteio saiu tão rapidamente. Pulga, essa linha de 13,5 na Betfair, creio que não é asiática. Na verdade, não é asiática mesmo, né, Pulga? É só pra gente esclarecer. Isso, as linhas asiáticas sempre são os números cheios, né? 13, 14, 8, 9... Esse que tem 0.5, né, não é o asiático, ou é o limite ou é o à frente, né? Então, a gente tem ali, então, normalmente o asiático a gente tem poucas casas, o à frente ou o limite a gente tem na maioria. Então, asiático mesmo é igual o gol, né? O gol quando é over 1, over 2, over 3, é aquele asiático que nos possibilita o reembolso. Né? E aí over 1,5, over 2,5, over 0,5 é aquele gol ali limite, né? Ou a frente também que não tem o reembolso. Nos cantos a lógica é a mesma. Então acho que essa entrada aí, e a do primeiro tempo também, deu para a galera pegar em quase todas as casas que tem o mercado de cantos. É isso, tá explicado, portanto. Over 13,5 cantos. É a nossa entrada, ó, de 1,70. Vamos em busca dela. Uma unidade. A dica de aposta do Carlos Pulga lá no Campeonato Sueco. Aqui no Campeonato Paulista da quarta divisão, seguimos com 2-0 para o Independente para cima do Catanduva, né? Com 39 minutos. Francana 1, Penapolense também 1, já no finalzinho lá, 44,5. Do segundo tempo. Muito obrigado a você que segue conosco nesta manhã de domingo. Bom demais ter a tua companhia por aqui, 11h50 da manhã, hein? Daqui a pouco já é a hora daquele almoço gostoso demais. E dá tempo ainda de você participar da ação Aposta Sem Risco do Apostas FC no Campeonato Brasileiro. Jogo de hoje à tarde, Fluminense Internacional. É green ou seu dinheiro de volta? Só seguir as instruções do formulário que você encontra aqui embaixo na descrição do vídeo e também, é claro, aqui no chat, na mensagem afixada. A dúvida, curiosidade que eu tenho, na verdade, o Pulga, é em relação ao Malmo, a postura do Malmo, porque assim, claro que é o melhor time, vai pressionar e tudo mais, mas pede por 2-0, né? Esses dois de diferença, de alguma maneira fazem com que o Malmo dê uma desanimada em campo ou não? O time está ali buscando freneticamente este primeiro gol. Para fazer o segundo tem que fazer o primeiro antes, né, Pulga? Não tem jeito. É, exatamente. Mas assim, tá até tentando. Não está aquela intensidade, né, toda, mas está mais na base da vontade ali, né, no apoio da torcida. Mas lógico, se tivesse... Por exemplo, se o Malmo faz um gol agora, né, 88 minutos ali... Aí ia ser um cenário maravilhoso, né? Porque com um gol só de diferença acaba sendo melhor, né? Dois gols não é tão bom assim para canto, mas o que me ajudou, né, nessa entrada é a forma como o Malmo está jogando, né? Está buscando muitas linhas de fundo, né? Então está buscando muito ali as linhas laterais, jogadas de fundo, não são aqueles cruzamentos ali da intermediária que o zagueiro pega de frente, né? Então tá um padrão legal para canto. Então, por isso que eu entrei, né, fiz essa segunda entrada aí, né, nesse segundo tempo, porque tá um padrão legal, apesar do placar não ser dos melhores, né? Lógico que um gol de diferença é melhor, mas o padrão tá bacana e vamos lá, a gente tá chegando a 89. Tô curioso para ver os acréscimos, viu, Gaspar? Vamos ver se o juizão vai dar aquela forçada no favorito, né? Vamos ver se vai dar aquela ajudadinha e vai dar bons acréscimos pro Malmo. Confesso que quando eu fiz a pergunta,
Eu tô com fome, né, Puga? Já, o raciocínio já não tá legal, né? Eu confesso que eu não tava nem lembrando da entrada. Era uma curiosidade técnica do jogo mesmo, mas valeu. Já deu aquela explicada geral também, colocando a questão da entrada em Kansas na história. Ficou absolutamente bem explicado. É, e quem não tá legal também é o Catanduva, hein? Tá perdendo por 2-0 pro Independente, agora tem um homem expulso, o zagueirão cometeu a falta ali, tomou o segundo amarelo também, aí agora é só passar o tempo lá, né? Vitória do Independente absolutamente consolidada. Uma vez me contaram, Puga, que esse estádio aí é um dos mais complicados para se jogar como visitante. Hoje até que tem pouca gente ali, mas é uma torcida apaixonada, a do Independente de Limeira, e diz que não sei se ainda é assim, essa história que me contaram já faz alguns anos, né? Eventualmente pode ter rolado uma reforma lá e tal, mas a chegada do time visitante lá não, a recepção não é das mais agradáveis, digamos assim, né? Os corredores por onde você passa ali não são um dos mais receptivos, viu, Puga? É, eu tava olhando ali a arquibancada, lógico que tá um estádio aparentemente mal cuidado, né? Tanto a questão do campo quanto as arquibancadas. Mas é uma pressão ali, né? Alambrado, é próximo, né, ao campo ali, a torcida fica perto, então realmente deve ser uma pressão. Infelizmente, né, com o time não vivendo um momento tão bom, a torcida acaba se afastando, né? E aí não temos um público grande também, né? Pelo amor de Deus, uma chuva dessa ali fica difícil, nem o mais apaixonado torcedor vai, né? Então, mas olha, o campo tá muito feio, tá um pasto, né? Uma dó, né? Uma pena aí. O Independente de Limeira que também, né, já teve seus tempos de... Mas os tempos melhores aí, em divisões maiores do futebol brasileiro, do Campeonato Paulista, né? E sempre era um duelo grande, né, com a Inter de Limeira. E hoje em dia a Inter está se consolidando novamente, né, no Paulistão. E aí está jogando até a Série D, né, inclusive, tentando se consolidar novamente nos campeonatos nacionais. Agora vamos ver, né, se o Independente acompanha aí, melhora, ou se vai ficar aí bem para trás do seu rival. E atenção, porque tem gol em Franca, hein? Tem gol em Franca aos 49 do segundo tempo, a Francana faz o segundo. 2 para a Francana, 1 para o Penapolense. Penapolense buscou empate agora há pouco. A Francana consegue o segundo no apagar das luzes. Consolida a liderança do seu grupo no Paulista da quarta divisão. Festa gigantesca lá no Lanchão, Lancha Filho. E não é para menos, né? Gol da vitória é que sai nos acréscimos, bola lançada lá na pequena área, dividida com o goleiro, e essa bola vai para o gol. Termina o primeiro tempo lá em Santos, 3 para o Santos, 1 para o Goiás. O Marcos Leonardo marcou 2 vezes, na sequência para o Santos, obviamente, né? Na sequência o Guilherme descontou e o Steven Mendonça fez o terceiro para a equipe do Santos. E na Suécia, 92 minutos, a gente vai até os 95, serão 5 de acréscimos, faltam 3 minutos para o nosso canto, o Puga. Então, agora teve uma bola ali, quase foi canto, né? O Malmo tá pressionando. Agora é mais na base da raça ali do que alguma coisa de técnica, de tática, né? Então vai mais na base da empolgação ali, tentar pelo menos diminuir, né? Mas o padrão continua ali, jogados principalmente do lado esquerdo, tá, Gaspa? Eu acho que vem, hein? Eu acho que vem o nosso canto, hein, Gaspa? Opa! Pode botar na planilha! 11º escanteio do Malmo. Soma mais 3 do Midialbay, 11 mais 3 dá 14. 14 é mais do que 13,5. Então, tá pulverizado. Malmo e Midialbay, over 13,5 cantos, odd 1,70, uma unidade. Bota na planilha, vai sair invicto da live hoje, Puga. Bom demais. Boa, boa. É, se a gente não teve grandes oportunidades a favor do Malmo ou em gols, a gente teve nos cantos, né? Tanto no primeiro tempo quanto no segundo tempo. Conseguimos trabalhar com calma, né, e conseguir aí os greens para a galera, né, e mostrar, né, que mesmo em jogos onde o favorito não corresponde, a gente tem que ter até uma dica aí, né, que a gente já está chegando no final, mas a gente tem que ter uma cabeça muito calma para observar realmente as melhores oportunidades que o jogo nos oferece. Né? Lógico que a tendência era trabalhar a favor do Malmo, mas os cantos tinham padrão, vem batendo na tecla, o Malmo não está jogando bem, mas está jogando pelas laterais, jogadas em linha de fundo, padrãozão bom para trabalhar escanteios, né? Então a gente conseguiu aí 2 greens e um reembolso nessa partida e saímos com um bom lucro aí na live, viu, Gaspar? Ah, sensacional, né? 1,70 a entrada que bateu agora
e a anterior 1,85, ou seja, duas unidades e alguma coisa aí de lucro, né? Tivemos o void lá no 2,07, 8 mais 7 dá 15, é isso, Pulga. Então 1,55 unidades, né? Nossa, que risco também, fazer essa conta meio-dia ao vivo com fome. 1,55, sem calculadora, 1,55 unidades de lucro, tá bom, né, Pulga, para um domingão de manhã? Ah, tá bom, né? Agora a gente pode ir pra praia. tá bom. A gente conseguiu aí começar o domingo bem, né? A gente tem muito jogo aí bom pro. E o Malmo diminui, hein, Gaspar? No finalzinho ali, faz o golzinho. Rapaz, o que esse gol salvou de banca, né? Não tá escrito, hein? É gol do Malmo, cara. Gol do Malmo no finalzinho, 94 minutos, a gente vai até os 95. 2-1, o Pulga citava aí, certamente muita gente nesse over limite, né, Pulga? Bateu o over 2,5, aquilo que a gente tava falando, só metade dos jogos batem o over 2,5 na Suécia. Esse aqui bateu e foi ali, ó, aos 95. Né, na base da empolgação ali da raça, viu? E ambas marcas, né, a galera adora enfiar ambas marcas em todos os jogos, né, então bateu também aí. E agora não tem, né? Acho que não vai dar tempo de empatar, mas se empatar também, daqui a pouco aparecem os prints monstruosos aí de odds altas, né? Da galera que. Os prints só aparecem quando dá certo, né? Quando dá certo, não tem print, não. Mas vamos ver, vai ser emocionante esse finalzinho aí lá na Suécia. É igual aquele discurso motivacional, o vídeo motivacional, enfim, dos técnicos nos vestiários, né? É? Meio de semana agora tem definição na Copa do Brasil, né? A gente vai ter quatro equipes importantes classificadas e quatro equipes importantes eliminadas, né? A gente tá funilando lá a Copa do Brasil nas quartas de final. Certamente a gente vai ter quatro times divulgando o vídeo motivacional do jogo, viu, Pulga? E quatro que não vão divulgar, mas as oito vão fazer. Ah, com certeza, né? A gente sabe, né? A gente sabe que não é só nas apostas que tem essas coisas, né? Mas tá bom, não deu lá pro Malmo não, hoje não vai ter print. É, não vai ter. Termina o jogo, 2 para o Midtjylland e 1 para o Malmo, só a segunda derrota do Malmo no campeonato, a primeira em casa, segue líder do campeonato sueco. Salvou dinheiro para pagar a gurijuba lá do Ailton Nascimento, viu? Você tá devendo, viu, Ailton? É? Qualquer hora a gente vai se encontrar para comer esse peixe aí, ó. Camarão e pato de caranguejo também. Você tá de sacanagem. Termina na Suécia, Malmo 1, Midtjylland 2. Termina em Franca. No apagar das luzes, a Francana venceu Penapolense por 2-1. E a gente tá na reta final também de Independente 2, Catanduva 0. Pra gente passar a régua aqui, Pulga, rapidinho um panorama das três partidas. Vitória do Midtjylland. De alguma forma surpreendente pela classificação no campeonato, mas é aquilo que a gente vinha falando desde o começo da live. O próprio Lucas citou várias vezes, tá aqui também no nosso chat, né? Tem um equilíbrio no campeonato sueco. O Midtjylland venceu, o Malmo é zebra? Até é, pero até a página 2, né? Exatamente. É aquilo, né? Quando a gente fala com alguém que acompanha o campeonato, né, com mais facilidade ali, com mais conhecimento, né? Então tem uma outra visão. Às vezes a gente olha até a questão da estatística que a gente bateu aqui, né? Comentou também. Às vezes a gente olha só números e não vê realmente a realidade. Hoje o Midtjylland fez um bom jogo, né? Não venceu assim, não foi aquela vitória achada, né? Então fez um jogo honesto ali, venceu bem, não passou grandes sustos, dificultou bem a vida do Malmo, só tomou o gol no finalzinho ali. Então foi um bom jogo e aquilo. Gente, vocês têm que apostar onde vocês conhecem, não vão apenas pela camisa, pelo achismo, porque a chance disso dar errado no longo prazo é uma enormidade. Então a gente teve uma prova que acredito que esse golzinho aí deve ter salvo muita banca, né, no finalzinho ali, mas o problema do all-in é quando dá certo, né? Porque aí quando dá certo a galera vai tentando, vai pensando que sempre dá certo. E hoje aí a gente teve uma baita zebra aí, mas assistindo o jogo foi uma vitória justa. O Midtjylland fez um bom jogo, o Malmo ficou devendo muito. Finais e partidas também no Paulista da quarta divisão, os mandantes venceram. Final de jogo agora, Independente 2, Catanduva 0, terminou já há um tempinho, Francana 2, Penapolense 1, vitória dos mandantes, Pulga. Então, aqui a gente teve, né, uma boa vitória do Independente, né, fez um bom primeiro tempo, enquanto o gramado teve condições, né, já não estava muito bom,
mas aí fez o 2-0 no primeiro tempo e no segundo tempo só administrou, né, e conseguiu ali uma vitória tranquila. A chuva no segundo tempo atrapalhou muito, né, então praticamente não teve futebol ali. Então 2-0, uma boa vitória, uma vitória importante. Já a Francana conseguiu um belo resultado, né? A Penapolense, como eu tinha dito, aí é um dos principais times, né, da favoritos ao acesso, e a Tonete de Casa conseguiu uma vitória bem importante no finalzinho, né, com um pouco de sorte também, porque sentou no resultado, né, no segundo tempo. Acho que o empate seria até mais justo, mas no futebol a gente não tem muita justiça, né? É, foi um gol bem emocionante ali, a torcida correndo, pulando ali com os jogadores. Então, baita resultado importante, que já ajuda aí, né, para já pensando numa classificação aí para a próxima fase aí, já ajuda bastante a Francana rumo, é, quem sabe, né, voltar, pelo menos tá, né, na Série A3 aí, que é a terceira divisão. É isso. Pulga, 12:04 de domingo. Tchau. Valeu, valeu, Gaspar, valeu pela live aí, companhia, valeu todo mundo que acompanhou a gente aqui, e vão para cima aí, que tem muita coisa aí nesse domingão aí, na manhã também a gente continua com as lives, enfim, o trabalho não para, tamo junto. O Pulga vai aproveitar a praia agora, e eu vou aproveitar um feriado que caiu no domingo aqui para mim, então quer dizer, não mudou nada com nada, então tá melhor o Carlos Pulga, que ainda mandou 2 grins aqui, valeu Pulga, aquele abraço de verdade agora. Valeu, abração, pessoal. Tamo junto aí, até mais. Valeu, valeu. Muito obrigado, portanto, ao Pulga. Muito obrigado a você que acompanhou mais uma live, mais uma transmissão aqui no YouTube do Apostas FC. A gente volta amanhã, tá? 1h40 da tarde. Tem campeonato argentino, tem campeonato sueco também por aqui. Valeu, Super ABC, Josué Ismael, o Ailton, Fabicel, Edson Santos, Fabiano Oliveira. Tamo junto. Muito obrigado pela presença. Ótimo final de domingo, ou restante do domingo, para todo mundo. Tamo junto! Gestão de banca sempre. Forte abraço!